Bom dia, caros Crypto Lovers, Crypto Entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 265. Bom dia, galera. Bem-vindos aí. Já queria deixar um salve para quem mandou aquele follow esperto. Sempre importante deixar o follow aí. Fly Descabelei. Bom dia, chibalanos maximalistas tóxicos. Porra, nossa, mano. Maximalista de chibalana. Eu vou te contar, Thiago. Minha nossa, cara. Bom dia. Bom dia, Denis Ansolim. Bit Casquijo. Bom dia. Vou deixar um salve pro povo que já chegou cedo aí, inaugurando no nossa segunda-feira aí no Bloco Verso, no auditório virtual do Bloco Verso, Despa First. Bom dia, Despa. Welber, bom dia, meu caro. Já tá por aí também. Quem mais? Edilson, meu xará, cara. É o Dirso. Bom dia. Afonso Neto tá por aí também. Thiago BTT já chegou. Que balanos, meu Deus do céu. Contar, cara. Contar. Esse povo não tem vergonha, não. Bom dia. Bom dia para você que vai chegando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso com a sua jarra de café, super importante, segunda-feira, 8 da manhã. Guerreiros! Só os guerreiros chegam cedo nesse horário, né? Só os guerreiros. Quero ver, cara, onde é que eu trocar de time zone aqui, que a gente vai fazer com esse programa. Para mim tá fácil, né? Para mim tá easy. Bom, aqui ó, já passando para avisar que foram resetados. Assim que chegarmos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição super limitada, raríssima, de colecionador, hein? Foram produzidas apenas 10 mil unidades da Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Eu consegui garantir 5 para sortear para o bloco. Sairá a quarta de 5. Só tinha 5 no total. Vai ser a quarta, a 12ª Hardware Wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto para a audiência do programa. Estão no fim. Pois é, Então, já tá aí aberto, já zerei o contador aí, 450. Assim que chegarmos a 450, sai o sorteio de mais uma, tá? E para se inscrever no canal, você pode utilizar o seu Amazon Prime que está aí empoeirando, aquele mesmo Amazon Prime que você usa para ter acesso a milhões de livros, filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Você ainda pode utilizar para se inscrever aqui no canal. Tá na dúvida como faz? Exclamação ticket no chat, que o bot navegante vai te mandar um link rapidão e você vai poder entrar, vincular o seu Amazon Prime e aí utilizar ele aqui no canal, certo? E você também pode se inscrever diretamente, aí é só dar a inscrição aí, dar o sub, fazer, dar a sua sub direto pela Twitch, custa só R$7,90. É isso. Então, dados os recados, vamos lá pro... A produção pediu pra avisar o quê? Pera aí que eu troquei de tela aqui. Competições. Explica pro pessoal que assiste pelo YouTube que é de graça assistir ao vivo. Ah, é. Explica pro pessoal que tá no YouTube assistindo agora o Morning Crypto que é de graça assistir ao vivo. Você não tem que pagar nada, né? O programa acontece todos os dias na Twitch, 8 horas da manhã, em twitch.tv/edostv, salvo raríssimas exceções. Se eu tenho um compromisso, reunião, deu alguma pane técnica... Aí não tem como, né? Mas é muito raro. Eu aviso com antecedência. Aliás, tento avisar com antecedência, né? A não ser que seja uma parada técnica na hora que eu tô abrindo a live que morre tudo ou acaba a internet. Aí não tem como. Mas eu aviso no Discord, aviso no Twitter, sempre que tiver alguma coisa do gênero. Quando tem rebelião das máquinas, né? Aí não tem como. Junis TV, bom dia. Bem-vindo aí. Então, olha só, a gente ficou de olhar no Pagamarreco de hoje a variação do Bitcoin. Ela estaria positiva ou negativa.
Foram 2.555 bloquitos de 14 participantes. 71% achou que estaria positivo e 29% achou que estaria negativo. Então, vamos ver em que pé que ficou a variação do Bitcoin para hoje. Aê, ó! 4,73%! Tá bom, né? 4,73%. Nossa, mano. Foi legal, foi legal. Apesar que teve outras cripto aí que deu duas casas, né? Mas, pô, nem, né? Vamos, Bitcão, empurra Bitcão. Empurra Bitcão. 4,73 positivo. Olha lá. Quem apostou em positivo se deu bem. Quem apostou em negativo se deu mal. Então aí, ó, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Desde pago. Caraca, mano, 71%. A galera foi safe, né? A galera foi meio safe na história aí. É, pois é. Lembrando que no final da live de hoje, quem sobreviver até o final da live, apesar que serão só 30 minutos de live, né? No finalzinho, daqui a 30 minutos, quando a live estiver acabando, sorteio de Satoshis. É só escrever Satoshitos no chat. E quem tiver presente na hora do sorteio pode levar aí uns satoshizinhos pra casa, hein? Lembrando aquilo que eu falo sempre. Guarde satoshis. Acumule satoshis. Vão guardando satoshis aí, né? Não deixa pra depois, não. Vão guardando seus satoshizinhos aí. Não vacile, né? Um disso aí pode fazer muita, muita diferença pra você. Não tô falando em preço, não. Tô falando em coisa mais importante, é como a sua liberdade. Vamos pra pauta de hoje. E na pauta de hoje a gente vai falar de Rússia. Vamos falar de Estados Unidos, Europa, regulações. Vamos falar de investimentos, VCs. Vamos falar de Bitfinex. Vamos falar de Bitfinex. Ai, mano. Para vocês verem como esse mundo é. Bom dia, Bitburger. Bem-vindo, meu caro. Bem-vindo. Vamos falar de Bitfinex. E os hackers da Bitfinex. A gente vai discutir. Vai discutir. Vamos falar sobre o Bitcoin. Vamos falar sobre o Bitcoin. Vamos falar sobre métodos que a galera tá usando para identificar os momentos dentro dos ciclos do Bitcoin, né? Esse aqui tem uma métrica interessante que eu vi, que eu não conhecia, não tinha uma... A gente inferia, mas não tinha, eu não tinha visto um gráfico falando disso. Eu acho que pode ser bem interessante. É um gráfico mostrando a relação da energia utilizada no Bitcoin com os ciclos do Bitcoin, com as trends de preço do Bitcoin. E aí ele tem toda uma lógica, ele tem toda uma teoria, uma tese para explicar esse ciclo, como que ele funciona e como que você consegue ter uma métrica para identificar o momento que o Bitcoin está passando em relação à mineração. É uma coisa bem interessante. Vai falar sobre Tornado Cash? Não, não tinha notícia nenhuma sobre Tornado Cash hoje, Bitburger. Mas manda aí. Manda aí, manda aí. De repente é simples, né? De repente é sim. Vamos falar sobre gatos e Bitcoin. Gatos não gostam de Bitcoin. Vamos falar sobre whales, sobre as baleias do Bitcoin. Vamos falar sobre esquemas pump e dump. Vamos falar do merge do Ethereum. Vamos falar sobre DeFi. Vamos falar de NFTs. Stepping Apes EX Infinity. Tem notícias interessantes aí dos três. É. Bitburger, já sabemos como montar um mixer no Bitcoin. Mas ainda não sei como montar um mixer no ETH. Então, Bitburger, até pouco tempo,
Atrás, não, a Tornado Cash era todo assim, o front-end era fechado, né? Você tinha os smart contracts deles, estão no GitHub. Os smart contracts, né? E o front-end era fechado. A semana passada, ou retrasada, eu não lembro se foi semana passada ou final da semana retrasada, a Tornado Cash abriu o front-end. Era fechado, não tinha o código-fonte do front-end dos caras. Agora tem também. Então, lá no GitHub da Tornado Cash, mas é super manual, tá? No, você tem... O que acontece? Né? É, você tá... Peraí, agora eu preciso entender melhor. A sua pergunta é em relação a montar um mixer ou usar um mixer? Né? E se for usar um mixer... É a coisa mais fácil do mundo, né, velho? É só pegar, mandar os ethers lá na Tornado Cash. Ele te manda um... Ah, pra montar um mixer. Mas mesmo no Bitcoin, não é tão simples montar um mixer também, né? Não é tão simples montar um mixer. Porque pro mixer funcionar, você tem que ter as pessoas utilizando o mixer. Mas, bom, a Samurai tem todo o código fonte aberto também. Também tá tudo no GitHub. A Samurai já tem o código fonte aberto de toda a estrutura deles lá. E a Tornado Cash abriu o código fonte do front-end. Tava fechado até semana retrasada. Se eu pouco me engano, foi ou foi o final da semana retrasada ou início da semana passada. Eu até comentei aqui que eles só fizeram isso depois que a Eclipse veio a público dizer que estão desmixando as transações da Tornado Cash. Então... só depois disso. Antes disso, eles falaram, pra proteger e não sei o que e tal. Beleza. Mas agora abriram também. Mas tá lá, é GitHub, cara. Basicamente é forcar o código dos caras e botar pra rodar. Né? Então, do Bitcoin, a própria Whirlpool, ela é open source. A Whirlpool que a Samurai Wallet usa, ela é open source, tá todinha aberta no GitHub dos caras. E agora a Tornado Cash tá totalmente aberto também, não era. Mas, basicamente, a Tornado Cash, eu acho que ela é mais simples de subir do que um mixer no Bitcoin, porque o mixer no Bitcoin, você precisa ter uma espécie de orquestrador de wallets. Você precisa ter um front-end que várias pessoas vão usar. Esse front-end tem que monitorar uma pool. Aí você tem que ter um sistema que vai monitorar a pool, onde as pessoas vão fazer os depósitos, e aí esses clientes todos têm que ser confiáveis ao ponto da wallet pegar um UTXO da sua wallet com o UTXO de outro wallet, para mixar tudo numa transação e mandar. Então você precisa de uma certa confiança no sistema. No caso aí dos mixers do Bitcoin, né? No caso do CoinJoin. Não tô falando de CoinJoin, né? Se for os mixers centralizados, aí é mais simples, né? Tipo, me manda tua criptomoeda, eu te mando outra em outro wallet. Né? Essa é a centralizada. Você confia 100% nos caras que eles vão te mandar, você manda o fundo para ele, e aí ele te manda o fundo de volta de outra wallet. Né? Então aí ele vai mixando. Então esse é o centralizado. Aí você tem o CoinJoin, e você depende de um client confiável, ele tem que ser confiável, porque ele vai ter acesso na sua wallet, né? E vai ter acesso de outras, vai pedir... Não é que vai ter acesso, vai poder pegar seus Bitcoin aleatoriamente, não, você vai ter que assinar, né? Mas tem que confiar que ele vai pedir assinatura, não vai fazer sozinho, né? Então você vai assinar a transação, ele vai pegar várias transações, vai juntar e mandar... vai pegar vários UTXOs, várias entradas, assiná-las em conjunto e vai mandar o saldo de volta para a sua wallet, né? Você tem que confiar um pouquinho no software para fazer isso. Na Tornado Cash, eu acho que é mais legal. Por quê? Porque uma vez que você subiu o smart contract ou os smart contracts do Mixer para o Ethereum, fica automatizado. Na verdade, você nem precisaria do front-end se você não quisesse. Você manda
a criptomoeda lá pro smart contract. O smart contract, aliás, você avisa o smart contract que você vai mandar a criptomoeda. Aí o smart contract vai te dar um cupom, uma senha, é uma espécie de senha, né? Aí você manda lá tal. E aí você vai poder sacar apresentando essa nota criptográfica. Então você chega para o smart contract, aí você só mostra. Você faz uma transação mostrando que você é o dono daquela nota criptográfica. E aí ele te libera o fundo. Então, com o smart contract, eu acho que é uma espécie de mixer mais interessante, assim. É o mais interessante. Porque, cara, você não depende de um cliente ter que confiar que o cara que compilou o software. Não, é uma compilação só. Tá lá, tá rodando, não tem atualização, não tem porcaria nenhuma. Tá lá rodando, né? O código fonte é aberto, você vai lá, audita o código fonte do que tá rodando e beleza. No caso da Whirlpool e tal, você ainda precisa confiar no desenvolvedor, né? Porque malemar é ele que empacota, ele que fecha. Tem um monte de mãos lá, vai que passa. Já aconteceu até no Apache, já aconteceu uma porrada de distribuição de passar um bug, os caras comitar o bug ou comitar o malware no código aberto. Aí ninguém viu. Aí foram descobrir vários releases depois que tinha um malware embutido lá na paradinha lá. Então, tá, são esses três tipos de mixer que a gente tem basicamente. E o primeiro sem confiar absolutamente, no segundo você só precisa confiar que o software foi empacotado direitinho, que não injetaram nada nele, né? Porque o código é aberto, é auditável. Você pode também subir tudo por conta própria. Você baixa o código fonte, roda tudo na sua máquina, né? E rezar para não ter um malware comitado lá, que é improvável, né? É mais difícil. E o Tornado Cash, que é um único código que todo mundo usa em blockchain, e esse smart contract fica fazendo essa arbitragem, né? Você faz o depósito, ele te dá uma notinha, né? E você guarda a notinha com você não precisa sacar na hora. Você guarda a notinha com você e deixa guardada. Uma hora que você quiser sacar o recurso, você vai lá, apresenta a notinha e ele te manda o recurso. Esse eu acho, com smart contracts assim, eu acho muito louco. Eu acho legal. Eu particularmente, eu acho bem legal. Tá? Beleza? Não sei se sanou a dúvida totalmente, mas tá aí. Tá, o processo é esse, mais ou menos. Então vamos começar falando de senhor Vladimir Putin. Pera, me perdi nos botões aqui. Vladimir Putin. O Putin, o senhor Putin. Não, gênio nada, cara. Tô longe de ser gênio. Gênio são os caras que fazem essas paradas aí. Eu só leio. Eu sou um leitor. Eu sou um leitor. Sou um leitão. Né? Eu leio muito. Ah, eu vou mereço, vai. O Balotinho não tá aqui, essa foi boa. Horrível. Foi boa. Bom, vamos falar de Vladimir Putin. Mano. Mano, mereço. Mereci estar banido agora logo cedo, que pelo amor, cara, foi horrível. Foi horrível. Marco Bruno Deve, bom dia, meu caro. Bom dia, bem-vindo aí. Bem-vindo. Tudo em paz. Tudo em paz, meu caro. Espero que contigo também esteja tudo certo, né? E os tra... Pera aí, só antes, deixa eu fazer um chat rápido aqui, ó. Cadê? Marco Bruno, chat. E os desenvolvimentos lá, cara? Só dá um status aí. Eu quero passar na sua live lá qualquer hora. Pra acompanhar lá o pack que tá o negócio lá. Eu não tô conseguindo, cara. Tá muito insano a minha vida. Um mês e meio de alfa. Ou um mês e meio para o alfa? Ou um mês e meio de alfa rodando? Teremos? Vamos fazer um contador, cara. Vou botar uma contagem regressiva aqui no chat lá pra gente ir lá te visitar no. Ah, deixa eu mandar aqui, peraí, um mês e meio para o Alfa. Peraí, barra V, Marco Bruno Deve, mano. Tá sem, cadê aqui, ó?
Um mês e meio para o Alfa. Beleza, um mês e meio para o Alfa. Estamos falando de Alfa, então, início de setembro? Início de setembro, né? Início de setembro. Compartilha o link com a gente aqui, ó. Pets no ar, tá aí, ó. Pets. Não, é Pet Snower, não é Pets no ar. Olha, cara. Desculpa. Pet Snower. Pet Snower. É. Ah, é pena que tá no comecinho da live aqui, tem pouca gente aqui ainda, Marco. Mas ó, galera, visita lá o Marco Bruno, dá um follow lá que ele tá desenvolvendo um game. Muito bacana, ele tá desenvolvendo esse game ao vivo, com a galera assistindo o programa. Ô, mó responsa, cara. Mó responsa. Ele tá lá no ao vivo, desenvolvendo, interagindo com a galera. E é um game aí que vai trazer benefícios, inclusive, para streamers. Então, cara, eu quero ver, cara. Eu quero participar desse alfa aí, Marco Bruno. Quero participar desse alfa aí. Vamos ver como que a gente consegue participar desse alfa, né? É, tamo junto, cara. Valeu, valeu. Ó, tem atualização todo dia. Então, acompanha o Marco Bruno. Faz duas lives por dia. Uma no período da manhã. Outra no período da tarde. É isso mesmo? Tô viajando. Ah, o tweet dele é esse mesmo. Marco Bruno Dev, né? Tarde pra noite. Então tá tarde pra noite, né? E tá fazendo as duas lives por dia lá. Aí durante o meio do dia, assim, né? Trampa com outras coisas, porque não é o principal trampo dele, o desenvolvimento desse game aí. E tá um desafio interessante. Desafio interessante. Boa, boa. Tamo junto, Marco. Tamo junto, cara. Que eu puder ajudar. Ó, o Bitburger falou: Clida Tornado Cash roda no Thor. Roda, roda, roda. Roda no Thor. E, ah, por falar em Thor. Eita! Notícias aí! Notícia aqui, ó. É momento Helson Nubens do programa. Momento Helson Nubens. Marco Bruno Dev pediu as contas e tá trabalhando 100% no game agora. Minha nossa. Notícias aí, notícias. Então tá full focado, cara. Que irado. Que irado. Que irado. Notícia, notícia. Pois é. Boa, Marco Bruno, boa. Boa. Então, ô Bitburger, falar em Tornado Cash e Thor, sim, ele sempre pôde, sempre funcionou no Thor, né? É, eu lembro, uma das primeiras versões que eles tinham feito, eles tinham subido no IPFS, e agora eu não sei, faz muito tempo que eu não entro lá pra ver como que tá Tornado Cash. E eu instalei esse final de semana, eu subi um nó Umbrel, no meu Mac antigo, que deu pau, primeiro quando eu vim pra cá. Aí fui lá, comprei um HD externo, que eu falei que tava devendo comprar um HD externo. Eu queria montar num Raspberry Pi, mas, cara, não achei um Raspberry Pi aqui. Aí falei, ah, então vou montar, vou parar de enrolar, né? Aí eu subi a máquina, montei a máquina, comprei no sábado, que eu fui no shopping, fui no correio, né? Mandar as ledgers. Tanto a da Kim, que tinha dado pau, né, que voltou pra cá, que o correio, mano, o correio sacaneou muito, disse que ninguém foi buscar a Ledger, e aí mandaram de volta, e é mentira deles. Então fui no correio mandar as duas, né, remandar a da Kim e mandar a do Ferpup. E aí eu passei na lojinha, como eu saí de casa, eu não saio de casa nunca, né, aproveitei que eu saí de casa, fui lá na lojinha, comprei um HD externo. Aí eu vim pra cá, montei o nó, né? Instalei Linux, tudo lá no HD, no Maczinho. Instalei o Umbrel e deixei sincando. Hoje, até o final do dia, ele termina de sincar o nó Bitcoin. E aí eu já vou ter o nó Lightning já com ele. E ele instala junto um relay do Thor. Um relay do Thor. E eu já aproveitei e instalei nele também um buscador, que eu tava querendo botar esse projeto de pé. É um buscador
Ele é um aglomerador, não é? Como que eu poderia falar? Um aglutinador de buscadores? Não sei qual seria o termo. Mas ele busca tipo em 40 buscadores diferentes. É um buscador open source, ele chama Search and Searching é Sear, Sear, XNG. Sear e XNG. É tipo de searching, né? Vou escrever no chat, ó. XNG. Ele é open source e a parte interessante dele é que ele tira todos os ads, todos os ADs. Ele cria para cada pesquisa que você faz, ele faz um profile novo do seu computador. Ele cria um profile, aí ele vai lá em todos os buscadores e busca com esse profile novo para cada busca. Para cada busca. Então, o que acontece? Ele faz com que os buscadores, ele te entrega o resultado sem que o buscador tenha informação sobre você. Cara, irado. Irado. Aí já botei nele para funcionar também, configurei meu Brave Browser para usar ele como padrão. Então eu tô com um buscador próprio aqui. E ele busca em 40 buscadores diferentes sozinhos. Ele não busca só no Google, por exemplo. Ele usa todos os outros buscadores, Anon, e ainda dá para rodar. Não tá no Tor ainda, porque eu preciso eu subir com container. E aí o meu container não tá conseguindo falar com o container do Tor. Então eu preciso instalar o Tor dentro do container dele para subir ou instalar a partir do código fonte. Bitburger, por que não fazer igual o vídeo que você mostrou pra gente? Tem várias funcionalidades em uma única instalação. Eu vou fazer, Bitburger. Eu vou fazer. A questão toda é como eu fiz no final de semana. Isso, do Ministry of Nodes. Como eu fiz no final de semana, eu tava experimentando a ferramenta, né? E tem que deixar o Bitcoin sincar. Então agora com o Bitcoin sincado, com tudo bonitinho funcionando lá, eu vou conseguir planejar para fazer um vídeo explicando direitinho como funciona a instalação dele, item a item e tal. Aí eu vou fazer essa série de vídeos, tá? Mas é que eu fiz no final de semana. No final de semana eu montei o nó Umbrel, deixei sincando o Bitcoin, que já tá terminando. Demora 2 dias para sincar o nó do Bitcoin. E também instalei, que eu queria já fazia tempo, instalar esse buscador. Eu usava, já cheguei a usar esse buscador online. Mas uma coisa é você usar online de alguém que subiu. Outra coisa é você ter o seu próprio buscador no seu próprio nó, rodando dentro da sua casa, né? Que anonimiza todas as buscas. Então você faz busca nos sites e ele não tá expondo informação de quem é que tá por trás daquela busca, saca? Isso é muito legal, porque aí os buscadores, primeiro, não mostra AD, ele filtra todos os ADs. Cara, bacanoso. Bacanoso. Aí eu fiz num PC velho. É o PC, né? Num Maczinho velho. Né? Que eu não tô mais usando, porque ele tinha dado pau. Aí eu coloquei o HD externo nele. Instalei Linux, por pendrive. Botei ele com pendrive. Instalei o Linux por pendrive nele. Num HDzinho criptografado, né? Porque como vai ter vai ter é um nó Bitcoin, como a wallet Bitcoin, ela que vai gerenciar, né? Então vai ficar esse nó Bitcoin full node, né? O Elber tem um full node lá, vai montar um LN. Aí eu montei tudo com Umbrel, né? Montei tudo com Umbrel mesmo. E cara, é muito fácil. Foi muito fácil. Configuração mínima para o Umbrel, rico, 4 GB de RAM. É só isso. Porque assim, 4 GB de RAM, tá? Para o Umbrel. Se você quiser o nó Bitcoin, aí você precisa ter um HDzinho de pelo menos 1 TB. Porque só o Bitcoin, ele ocupa aí mais de 400 GB. Mais um giguinha que o Umbrel utiliza. Então, um HD de 1 TB rola. Então eu peguei um SSD externo de 1 TB lá e a máquina tinha mais memória, então 4 GB de RAM e 1 TB de HD, para ficar sussa, tá ligado? Porque como o Bitcoin já tá com mais de 400, daqui a um tempo bate 500, você vai ter que vai reinstalar, vai dar uma dor de cabeça. Então pega de 1 TB que é safe
E é só isso. Para instalar o Umbro é uma linha de comando. É, cara, muito fácil. E aí ele montou tipo de um marketplace que para você instalar as outras aplicações, instalar Lightning, instalar Block Explorer, instalar, sei lá, compartilhar, ele pode virar, ele pode fazer o papel do Google Fotos, por exemplo, se você quiser. Ele vira um nó para armazenamento de dados de rede social e tudo. E você pode colocar tudo no seu nó. E você compartilha os dados a partir dele. E sai tudo via Tor. Ele coloca o Tor. Todas as instalações que ele faz, ele sobe uma instância do Tor, tudo container. E aí todos os aplicativos se conectam pelo Tor e saem para a internet. Então protege o seu IP também. Ó, cara, maneiríssimo. Maneiríssimo. E aí eu vou mostrar. Agora que eu entendi, eu não tinha instalado, né? Eu não ia falar da parada assim, né? Aí é dose. Aliás, eu já mostrei vídeo, já, mas não fui eu fazendo. Agora eu tô bem confiante, porque eu instalei não uma vez. Instalei duas vezes pra rever o processo e ligar a criptografia, que eu tinha esquecido de ligar a criptografia na primeira instalação, né? Topeira, assumo. Aí, formatei tudo de novo, fiz backup da... Eu já tinha baixado 68 GB. Do Bitcoin. É baixado 68 GB. Aí, meia-noite do sábado, eu olhei pra ele assim e falei, puta cara, não vou deixar pra amanhã, meia-noite, sábado meia-noite. Já tinha baixado 68 GB, eu falei, ah, vou fazer. Aí peguei, tirei o HD, pus aqui na minha outra máquina Linux, fiz backup dos dados, aí reinstalei o Linux, já reparticionei bonitinho, tudo aqui foi mó pane. Tem uma falha no instalador do Ubuntu. Tem uma falha na parte de criptografar o HD. Quando você vai fazer o particionamento, se você tentar fazer pelo modo manual e criptografar, ele quebra. Você não consegue ir pra frente. E fica rebootando, é mó saco. Aí tem que fazer um modo um pouquinho automatizado dele lá. Aí funciona. Então, se eu fiquei quebrando a cabeça... Cara, até desistir, na verdade. Não foi até resolver, foi até desistir de fazer o jeito que eu queria. O jeito que eu queria. As partições que eu queria e o HD dividido do jeito que eu queria. Aí deu nos córneos. Aí me encheu o saco. Eu falei, ah, mano, já é tarde da noite, dane-se. Aí instalei o Linux mínimo lá, instalei o Umbro, importei o backup de volta, né, os 68 GB, porque nessa brincadeira eu perdi, sei lá, umas... de quase 5 horas, né? Aí trouxe o backup de volta e deixei rodando de novo, né? Pô, cara, nossa, que raiva da madrugada. Falei, ah, vai ser coisa rápida aqui, vou só instalar meia-noite. Vai ser coisa rápida, vou só reinstalar aqui, ó, fazer backup, reinstalar, particionar o HD, beleza? Era pra ser sussa, era pra ser tranquilo. Seria um bom review. Teremos, Rico. Deixa minha máquina terminar de sincar, porque tem um monte de aplicativo que ele não... Por exemplo, a Lightning Network. Você não consegue avançar na configuração se o nó Bitcoin não estiver sincronizado. O BTC Pay, você não consegue finalizar a instalação se o nó Bitcoin não estiver sincronizado. Um monte de coisas. Se o nó Bitcoin não estiver sincronizado, você não consegue avançar. Ele não deixa. Então, Tá terminando. Tava com menos de 10%, né? Ele já tava, antes de eu começar a live, ele já tava tipo há 9 meses atrás. Já tava tipo meio do ano passado, né? Pouco mais que meio do ano passado. Já tava 9 meses. Então, assim, se bobear até o final da live, um pouquinho depois do final da live, ele termina. Ó, o Marco Bruno falou ali. Você abrirá canais ou manterá seu nó? Vou abrir canais, Rico. Vou abrir canais. Qual o melhor BTC para usar na Ledger? Segwit, Legacy ou Taproot? Segwit. Taproot não tem muita gente que usa, tá? Não tem exchanges que usam, não tem muita gente usando. Ideal, Taproot. Como não tem muita exchange que usa, cara, você corre o risco de repente fazer uma cagada e mandar sacar de uma exchange para o seu endereço Taproot e perder o seu Bitcoin. Então, Segwit é o mais safe. Agora, é o mais safe para usar,
Segwit você vai achar aí nos exchanges. Segwit tá sussa. Taproot é muito novo. Pode ser que você vá sacar seu Bitcoin de uma exchange para o endereço Taproot. Se ela não tiver preparada, ele vai aparecer que é um endereço normal. Ele vai mandar. E aí você vai perder. Então, vai de Segwit que é mais safe. Ah, o Bruno falou, ó, o Linux Mint é legal nessa parte de instalação. É um Linux leve e feliz. Eu tô ligado, cara. Eu gosto muito do Mint para usuário, assim. Inclusive a Miriam, primeiro Linux que ela usou foi um Mint. Porque para user, nossa, cara, o Mint é maravilhoso. É muito legal. É muito legal, né? Mas eu fui de Ubuntu para fazer um serverzinho, né? Bem minimal. Minimal, assim, sem nenhuma aplicação. Super minimal. Ó, o Elber, tentando instalar um Umbrel Node num Personal Cloud Seagate. Interessante. Interessante. Cara, basicamente, se rodar um seu URL aí, você vai conseguir baixar. A única coisa é que precisa ter 4 GB de RAM para rodar um nó Bitcoin e um HD, porque ele vai ocupar mais de 400 GB. Então, um HDzinho de 1 TB para você ficar safe. É isso. Black Nipples. Ah, o Bitburger falou Black Nipples. E não confia na Binance. Eles disseram que dão suporte para Taproot, mas na verdade não dão suporte. É isso aí. A gente viu um caso aqui no programa de um usuário. A Binance falou que estava dando suporte para Taproot. O cara chegou na Binance, colocou o endereço de saque, o endereço Taproot. A Binance mandou para o endereço, não avisou o cara que não dava suporte a Taproot e foi para o endereço que ninguém consegue sacar. Porque, assim, o endereço, mesmo que a chave privada seja a mesma, a forma de gerar os endereços são diferentes, os algoritmos são diferentes. Só que o endereço Bitcoin, ele é muito parecido. O endereço lá começa por 3, é muito igual. E a Binance não deu mensagem nenhuma avisando que o endereço não mandaria para o Taproot. Ela mandou para o endereço. Só que perdeu. O cara perdeu. Foi triste, cara. A gente viu aqui na live esse caso, hein? Então não confia na Binance, não. É Black Nipples. Usa um seg vai de Segwit. Pelo menos por enquanto. Vai de Segwit que é mais safe. Tá? É garantido. A Ledger dá suporte a Taproot, um monte de wallet dá suporte a Taproot. E se você for transferir para alguém, aí não custa dar aquela perguntada, né? Ô, seu endereço aí é Taproot? É cego? O que que é, né? Mas garantido, né? Que você não vai ter dor de cabeça mesmo assim. Vai de Segwit que é mais safe. Segwit é safe. Então vamos lá para a Rússia. Vamos para a Lerrússia. Vladimir Putin assinou uma lei, cara. Assinou uma lei que proíbe o uso de criptomoedas como meio de pagamento na Rússia. Tenso. Os caras, eles inclusive estão indo atrás das exchanges. Querendo que as exchanges monitorem se o que ela está recebendo de transferência de criptomoeda é para pagamento ou não. Meu amigo, isso é bizarro demais, cara. Você pode utilizar a criptomoeda para investimento. Você pode comprar para ter. Mas você não pode pagar nada com criptomoeda. Mano, isso é muito bizarro. Isso é muito bizarro. Isso é muito bizarro. Então tá aí, notícias lá da cabeça do Putin que precisava aí de uma. Mano, que é isso, cara? Não faz nem sentido. Eu vi uma mensagem passar ali no chat. Foi o Napo. O endereço Segwit começa com 1, o endereço? Não, Napo. Os endereços do Bitcoin 1. São as wallets legacy, as wallets de usuário, de chave privada, mais antigas do Bitcoin. As wallets multisig começavam com 3. Aí, quando lançou a Segwit,
A primeira versão dos endereços SegWit começavam com BC1. BC1. Então é uma wallet que o endereço é gigante, é monstruoso, é muito grande o endereço e começa por BC1, o endereço. Aí eles pegaram e reformataram o endereço da SegWit, que agora começa por 3. E os endereços Taproot também já começam por 3 logo de cara. Então você olha para o endereço que começa por 3. Antigamente, a gente conseguia saber se a Exchange tinha uma cold wallet multisig ou não. Se a gente conseguisse acesso e a gente ficar monitorando, né, as wallets de saque, de depósito, tal, e a gente visse que o endereço da wallet começava por 1, a gente já sabia que aquela chave privada estava hard-coded no sistema. Era batata, tá? Hard-coded no sistema, e uma chave só. Aí as exchanges começaram a implementar os endereços multisig. Ó, mais óbvio, né? Para segurança. Você precisa de várias assinaturas para liberar os fundos da Cold Wallet. E aí começa por 3. Então, se olhava para o endereço da Exchange, você fala, começa por 3, é seguro. Esse é mais seguro, né? Aí, beleza, aí veio a SegWit. SegWit começou com BC1 e um endereço gigantesco. Vou até ver se eu consigo achar aqui para mostrar. Eita, que eu fiz uma besteira gigante aqui. Blockchain.info. Vou mostrar para vocês. Vamos ver se a gente consegue ver aqui, ó. Vamos pegar esse bloco aqui. Provavelmente vai ter umas transações lá. A gente vai ver. Aqui, ó. Aqui dá para ver direitinho, ó. Endereço do minerador de Coinbase. Não é uma multisig. Ele usa o endereço que começa por 1 aqui. E esse endereço, ele tem a chave privada. Então, o dono da pool ou o dono dessa mineradora tem a chave privada lá com ele, na mão dele. Essa segunda transação, ó, é um endereço SegWit, BC1 aqui, que tá pagando para o endereço Legacy do Bitcoin e o endereço SegWit Legacy, né, que começa por BC1 também. Ó, esse endereço SegWit BC1 tá pagando para um endereço que é 3DAI. Ó, Pay to Script Hash. Ele tá pagando aqui provavelmente para uma multisig. Tá? Isso aqui que fala muito qual é o tipo do endereço. É P2SH é Pay to Script Hash. Esse paga para script hash, esse endereço então é um endereço que foi gerado por um script hash. Então isso aqui é uma muito provavelmente é uma multisig que foi criada e ele está pagando para o endereço que é um script. É um smart contract, né? As multisigs são smart contracts no Bitcoin. Aqui, ó, são vários endereços, começam por 3. A gente só vai conseguir identificar olhando, ó, pay to script hash, provavelmente é multisig. Esse aqui. P2H, script hash também. É multisig. O taproot é outro. Você vai ver um 3 lá. É P2SH. Tem alguns tipos. Mas só olhando o tipo do endereço que ele vai falar P2SH, não vou achar agora. Vou perder muito tempo procurando aqui. Você fica clicando em um por um, né? Outro. Ah, não achei. Não achei disso. Mas você entendeu qual que é a lógica, né? Entendeu a lógica. Então, agora que começa por 3, tanto os endereços SegWit, Multisig e Taproot, você vai ter que olhar aqui o tipo de pagamento. É pagamento para script, pagamento para Taproot, aí vai ter lá P2T alguma coisa lá, não lembro. Aí tem lá, tá? São esses P2 alguma coisa. Aí você vai ver o tipo de wallet que foi criada. E essa wallet aqui, ó. P2PKH. Né? É pague para Private Key Hash. Então você, ó, é uma wallet legacy aqui. E é um P2PKH. É Pay to Private Key Hash. Então essa aqui, ó, começa por 1. Mas aí são todas, tá?
Todas que começam por 1 são wallets antigas aí. 2 PSH. P2SH. Pô, tem mais um monte aqui. Vai, não veio. Eu vou ficar caçando aqui, tá? Mas tem vários, tem vários. Legacy só as wallets mortas, né? É, aqui se a gente olhar a Legacy, né, ó. É P2WPKH. É back 32, né? Endereço que chama é o back 32. P2WPKH. Mas é o endereço back 32. É, começa por BC1. Esse aqui é o Segwit Legacy. Nem esse mais é tão usado. Às vezes a galera do Segwit paga para uns endereços Segwit novo. Não paga aqui também, não tem. Bom. Mas você pode pagar de qualquer endereço Bitcoin. Você pode pagar para qualquer endereço Bitcoin, tá? Não é um problema também. É esse. É, entrou antes do Segwit, é esse. Começa por 1 aqui, tava na tela aqui, ó. Bitburger, cadê, ó? Ó, esses enderecinhos começa por 1 aqui. Esse é o Legacy do Legacy do Legacy. Esse é o Legacy do Legacy do Legacy do Legacy. Tá? Só mais antigo que esse, só se tivesse entrado na época do próprio Satoshi Nakamoto, quando o pagamento era feito para a chave pública. Tá? E mais antigo ainda, não era só para chave pública, mas era para o IP. Sabe que a primeira versão do Bitcoin, ela foi feita, a comunicação era através do IP. Não era a rede se comunicando. Você pagava para o endereço naquele IP. Isso aí os caras tiraram logo de cara. Nas primeiras versões do Bitcoin, isso aí já foi modificado. Mas o endereço Legacy... É, obviamente, né, depois que foi criado esse Base 58, é esse 1, começa por 1. Meu blockchain ID começa por 1. Meu blockchain ID começa por 1. Os endereços do blockchain ID lá que são gerados é tudo legacy, né? Como ele não é usado para fazer transação, só para assinar, não tem problema. O sistema lá utiliza a versão legacy mesmo, que não tem problema. E você pode mandar, ó, de um BC1 para 3, de qual que a gente viu uma aqui que era, ó, de BC1 para 1, ó, de BC1 para 1. E não tem problema. Tá dentro do Bitcoin, você pode mandar de um para o outro que não tem erro. P2SH também, ah, saco. Não consegui acertar nenhuma. Mas beleza. Entendeu a lógica, né? Olha, você tem que olhar o tipo da wallet. Não, esse começar um, tá? Hoje em dia, você sabe que é um endereço legacy mesmo. E é mais caro, tá? É mais caro. É bem mais caro você fazer uma transação para um endereço legacy do que você fazer para um endereço Segwit. Mesmo com esse endereço grandão. E para o endereço Segwit menor ainda, mais barato, porque ocupa menos bytes. Né, a gente lembra, no Bitcoin você paga pela quantidade de bytes que sua transação está alocando. Então, quanto menos bytes você usar, melhor. Então, se você tem um endereço que é desse tamanho, melhor. Você economizou, são menos bytes. Olha o tamanho desse endereço da Segwit legada e o tamanho de um endereço normal, né? Neuraman, obrigado. Obrigado pelo sub 6 meses, Neuraman. Obrigado também, Thiago Alan. Obrigado pelo follow. Tamo junto. Valeu pelo follow. Tá. Então, estão aí as diferenças. E, assim, usa Segwit, que é safe, é mais barato. Espero que muito mais pessoas venham a utilizar Taproot no futuro próximo. Inclusive, para poder sacar das exchanges via Taproot, que aí o FII, cara, cai mais ainda. Nossa, fica mais ainda e ainda aumenta um pouquinho a privacidade, né? Porque é uma wallet que pode ser multisig, que você não vai conseguir ver se é multisig ou se é uma wallet normal, Taproot, né? O normal, todas as wallets são normais.
É uma wallet de uma pessoa só ou se é uma wallet multisig? Não dá para saber. Então isso já é pô, já é legal. Além de ocupar muito menos espaço as assinaturas Schnorr, putz, é um hashzinho desse tamanho, assim, é minúsculo, é ridículo. E facilita também aí para uso, torna mais barato ainda alocar recursos, facilita para Lightning Network. O Rico, estou esperando o upload dos vídeos no YouTube para sugerir cortes. Muito conteúdo de qualidade aqui, amigo. Obrigado, Rico. Obrigado. Obrigado. Mas já tem os uploads do vídeo no YouTube. Ah! Ao de hoje, legal, legal, valeu. Mas tá com o link lá, exclamação cortes no chat. Mandar exclamação cortes no chat. O bot vai te mandar o link aí da página do formulário lá para preencher os cortes. E aqui, né, no Morning Crypto, para ser justo, tô pagando R$ 1 por sugestão de corte. É só pela sugestão. Falar, ah, eu tenho uma sugestão de corte. Tá? R$ 1 por sugestão. Fiz 50. Pô, 50 lá no bolso, né? 50 sugestões de coisa. Já tá assistindo mesmo. Já tá assistindo Morning Crypto. Toma nota das, né, das coisas aí. Depois vai lá e só. Tá faltando os episódios 263, 264. No, não tá o 263, 264 no YouTube? Ou se aconteceu alguma coisa com o YouTube que taxou os vídeos? A gente tá no 265. São os episódios de quinta e sexta. O de sexta não subiu. O de quinta deveria estar lá. O de quinta devia estar lá. Tem algo sinistro lá. Pode ser, às vezes o YouTube taxa. Porque eu mando subir, e aí eu não olho mais, eu só mando subir, né? E aí o YouTube vai lá e taxa. Aí a produção vai dar uma olhada aí depois também, vai dar uma força. E eu subo depois. O 261 também não tá? Vixe, tá. É tudo vídeo taxado. É tudo vídeo taxado. Eu vou ter que olhar lá por quê, cortar os vídeos, tudo, para poder colocar. Porque todo dia eu mando o vídeo do dia anterior. Bom, vamos voltar aqui então. Falamos de Rússia. Vamos falar de. Não, não era isso aqui que eu queria. Não é essa. Estados Unidos. Lá foi um link que eu cliquei. Aqui na Twitch o 264 não estava. Na Twitch, o 264? Deveria estar. Tá... Eu publiquei o vídeo na sexta-feira. Não tá o 264 também? 64 tá. A produção tá olhando lá, tá, Welber? Qualquer coisa lista aí pra gente. Mas eu subi na sexta-feira, eu montei a thumb e tudo, subi o vídeo. Subi, né? Disponibilizei o vídeo e tal. Sei lá. Vamos falar de Estados Unidos e UK. Eles andaram dando uma conversada aí, eles vão montar, querem fazer colaboração para a regulação cripto. Veja só você. Veja só você. Cadê o Ricardo aqui logo cedo para dar uma força pra gente? Errei tudo, meu Usa o Deus. que tu dependes um Não. cripto regulation Não, não, cybrid. não, Ricardo. Não, não, não é a página inteira. Você tá maluco, cara. É só desse pedaço aqui, Ricardo. Para de zoar, mano. Os caras. Até o Bote quer chegar alastrando na segunda-feira. Bote bebeu USA e o demais Reino ontem. Unido aprofundarão os laços na regulamentação de criptoativos e nos desenvolvimentos do mercado, inclusive em relação às stablecoins e à exploração de moedas digitais do Banco Central. Os caras estão muito de olho nas stablecoins aqui na Europa, viu? A gente vai falar disso na Os sequência. participantes nos disseram que queriam um regime regulatório para Dia, Fábio. criptoativos como alta prioridade. Eles também querem que a regulamentação seja implementada ao longo do tempo, para Ó. permitir que empresas e investidores se preparem e que as regras se ajustem aos ativos criptográficos em evolução. Até parece que vai conseguir se ajustar. Uma regra aqui na Europa vai se ajustar ao que está sendo desenvolvido ainda. Que viagem. Viagem. Ó, Rico perguntando: quem é o Ricardo? É o bot estagiário que eu contratei para ler as tags aqui, as quotes aqui. Né? Aí o Ricardo dá essa força aí. Estamos comprovadamente apoiando casos de uso responsável para a tecnologia subjacente, garantindo que não seja à custa da Olha lá. proteção adequada do consumidor ou da integridade do mercado. Cara,
Eu espero que saia alguma coisa decente. Eu espero, né? Mas vocês viram aí, o Ricardo, às vezes ele bebe. É um problema que o Ricardo tem que eu tô tratando, tá? Às vezes ele bebe no domingo, ele chega na segunda-feira de manhã, ele chega doidão. O Mairo Vergara é esse bot que tá aqui do outro lado, aqui, ó. Que tá traduzindo tudo aí o que eu tô falando em tempo real. Esse é o Mairo Vergara. E o Marcelo é o bot que faz os cortes. O Marcelo é o bot que corta os vídeos e sobe no canal de cortes. São esses caras aí. O NAC, o homem que vive no porão da CPU do Ed, escraviza duas almas tecnológicas, Ricardo e Marcelo. E o Mairo Vergara agora, né? E tem o Mairo Vergara. E a Sabrina, tem a Sabrina também. É a Sabrina. E também lê o chat. Quando não é o Ricardo, tá a Sabrina além do chat. Pois é, mano. Eu vivo aqui às custas de um monte de bot, cara. Tem um monte de bot aí. É, dose. Faz parte, né? Faz parte. Ricardo bebe água de pato. É, só quando tá junto com a Dani, né? Só quando tá junto com a Dani. Água de pato cura a ressaca. Ah, meu Deus. E olha só a dona Europa, né? Os caras, eles estão trabalhando agora numa lei nova, focada nas stablecoins. Porque se tem uma coisa que o europeuzinho gosta de fazer, é lei. Como? É inacreditável, cara. Como o europeu curte fazer lei. É inacreditável. Esses caras adoram criar uma regulação nova para chamar de sua. Incrível. Incrível. E aí os caras estão olhando agora numa regulação nova para as stablecoins e eles falam assim, não, a gente não vai banir. Mas a gente sabe que vai dificultar. Os caras não querem banir, mas eles sabem que vão dificultar. E olha só o que mais eles falaram. Ricardo, que mais, cara? Conta pra gente aí, pro chat, que mais que esses caras estão falando por aí. A opção 3 não seria consistente com os objetivos estabelecidos a nível da União Europeia para promover a inovação no setor financeiro. Além disso, a opção 3 pode deixar alguns riscos de estabilidade financeira sem solução. Caso os consumidores da União Europeia usem amplamente as stablecoins emitidas em países terceiros. Cara, olha só, pra você ver como o povo chega a ser até preconceituoso. Utilizar uma stablecoin que esteja pareada em um país de terceiro mundo pode colocar a economia da Europa em risco. É inacreditável o que esses caras aqui na Europa pensam do resto do mundo, cara. É inacreditável. O regulador europeu tem a cabeça do tamanho de um, sei lá, de uma jabuticaba, se for muito ainda. É incrível. Incrível. Mano, eu fico paco isso aqui, velho. Eu fico, nossa, isso aqui me deixa maluco. Maluco. Aí eles falando da regulação, se a regulação tava pesada ou não. Ricardo, e aí, tá pesada a regulação que eles estão botando lá? Aqui? Pesado, sim. Uma ameaça existencial. É pesado, não. Sim. Uma stablecoin deve ser capaz de fazer jus ao seu nome. E está claro que a União Europeia estava tentando fazer isso definindo padrões que exigem responsabilidade. Cara. É. Ah, tá pesado. Não, a gente não vai... Não é uma ameaça existencial as stablecoins, de forma alguma, né? Também não é um problema, né? Ah, porque vai limitar o número de players, né? Olha só uma das regras que os caras estão colocando. A emissora da stablecoin tem que separar 2% do caixa, da reserva, e guardar numa conta separada. 2%. Cara, 2% é coisa pra caramba. A gente tá falando
de uma Tether que tem 70 bilhões emitidos. A gente está falando de uma USDC que tem 40, 50 bilhões de moeda emitida. É isso aqui, ó. Cadê? O volume da Tether é de 50 bilhões por dia. Só em volume. Só em volume. Tem 70 bilhões em reserva. Ó, a Circle tem... A USDC tem 55 bilhões. E os caras... Ah, tudo bem. Qualquer empresa é 2%. Aí deixa separado aí. Deixa separado, né? E aí, vai limitar a capacidade de as empresas pequenas? Isso pode limitar a capacidade de alguns pequenos players de entrar no mercado, mas introduzirá uma quantidade necessária de confiança no sistema, o que é uma melhoria significativa. É uma melhoria significativa. Vamos fazer só com que as empresas sejam só empresas gigantes para poder operar nesse mercado. Inovação vem do pequeno. O pequeno inova e não consegue botar inovação no mercado. Por quê? Porque uma regulação estúpida vem bloquear o cara de entrar no mercado. É inacreditável isso. Fora o preconceito, né? Fora o preconceito. O Rico falou ali, não apenas Europa. O Bacen pensa a mesma coisa aqui. Consequentemente, o Congresso Nacional seguirá esses passos. O Brasil sempre vai naquela ideia que estrangeiros são mais inteligentes. É que, ô Rico, o Brasil, ele não desenvolve a própria regulação, ele copia. O Brasil só copia. O Brasil fica esperando sair regulação na Europa. O Brasil fica esperando sair regulação nos Estados Unidos. E aí ele vai e copia a regulação. E aí os caras ficam fazendo um monte de... Ah, é comissão para discutir criptomoedas. Comissão, sei lá. E no final das contas, tudo que os caras estão fazendo é cópia do que já está sendo feito no mundo. Como se o Brasil estivesse realmente discutindo a realidade brasileira, a possibilidade de inclusão digital, inclusão financeira dos desbancarizados no Brasil. Isso tinha que ser pauta. Se esses caras estivessem realmente querendo fazer alguma coisa... Eles estavam colocando isso na pauta e vendo como que criptomoedas podem trazer a inclusão bancária, inclusão financeira da galera, inclusão digital da galera. É nem isso que o nosso governo se preocupa, não. Fica montando um monte de comissão, muitas vezes idiota, para ficar discutindo e gastando dinheiro público com comissão, é assessor, é reunião, é um monte de dinheiro, dinheirama. Toda que sai do bolso, o seu, do seu bolso, do meu bolso, do bolso do pessoal do chat aí, vai ficar copiando regulação estrangeira. Na maior parte das vezes. É uma coisa ou outra só que o Brasil inova. Que é muito raro, né? É muito raro. O NAC já passa mais tempo com o Urris. Agora tá chamado no Ricardo. Que história é essa? Que história é essa? Ricardo conquistando o chat. É pior que a voz do Ricardo é bonita. Achei. Muito bom. É duas pessoas que vivem comigo, o Ed e o Urris, todos os dias. Tamo junto, Nak. Tamo junto. Né? O Rico falou que tava vendo uma live, conversava com o Urris sobre stablecoins. É perigoso pro mercado a centralização dos emissores. Fato. É super, super preocupante, né? Mas também a gente viu que mercados descentralizados, quando eles não têm casos de uso forte e eles centralizam os casos de uso num esquema meio que Ponzi, também não adianta, né? Vide Terra Luna, o que aconteceu com Terra Luna, né? Eu sempre falei, cara, eu não sei como isso tá funcionando, mas tá funcionando. A gente discutiu algumas semanas antes do colapso. A gente discutiu aqui a história de dar 20% na Anchor Protocol, o que estava acontecendo no mercado, para onde estava indo, como estava estranho, né? E aí veio o colapso. Mas a gente falou disso aqui. Então, assim, eu acredito muito que vai aparecer uma stablecoin legal, algorítmica legal no mercado. Só não acho que ela apareceu ainda. As tentativas que houveram foram meio frustradas, né? Uma baseada em esquema Ponzi
E ou as outras também, né? Uma baseada em esquema Ponzi e as outras também, né? Vê aí o SDD da Tron, copy pasta, né? Copy pasta da Terra Luna. Ó, Nak, o problema é que os reguladores acham que todos os projetos são terras lunas. Pois é. É fato. Fato. Bom, vindo para falar de mercado agora, já indo para a área de mercado do nosso programa, os investimentos de VCs no mercado cripto caiu 20%. Os investimentos nesse primeiro meio do ano aí, nessa primeira metade do ano, ficaram aproximadamente 9,3 bilhões frente a 12,5 bilhões no mesmo período do ano passado, enquanto ainda sofríamos muito com Covid, né? Também não tínhamos tido ainda o colapso, estava todo mundo na bonança, só investindo nas Ponzi que viriam a quebrar, né? B2 Hitman, obrigado pelos 9 meses. Tamo junto. Nasceu mais um mineradorzinho, né? B2, mais um mineradorzinho aí, ó. Já estamos com dois aqui. Se olhar aqui do lado, ó, já estamos com duas novas inscrições das 450 para desbloquear a próxima hardware wallet. Ó, o Rico falou ali, ó. Aí até perguntar, Ed, ó, podemos sugestionar cortes de vídeos de entrevistas antigas onde aparece em sua imagem? Pode, sem dúvida. Eu boto o bot para cortar. Estou estudando conteúdo, seria legal divulgar certos conhecimentos. Legal, se achar alguma coisa perdida nas interwebs aí, pode sugerir. Pode sugerir que eu boto pro Marcelo cortar. Eu mando pro Marcelo. Ó, o Rico, meu nome é Ricardo. E minha voz é parecida com a do bot. Será que eu sou um clone dele? Vai saber quem inspirou quem, né? Olha só o bot se materializando no chat, gente. O bot se materializando no chat. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ô, Rico, toma cuidado aí, que vai ser confundido, porque assim, tem gente aí no chat que quer namorar o bot. Tem gente no chat aí que quer namorar o bot. Não tá aqui hoje, né? Aparentemente aí, a doutora Anny Morales. Mas ela quer namorar o bot, né? Por causa da voz do Ricardo. Mas numa dessa aí, meu, né? Aí descobre aí, né? Já uma fã aí. Sei lá, né? Só tô dizendo que vai acontecer. Eu sei lá, né? O que a gente faz é que a gente só joga, né? Só bota fogo na palha aí. Deixa alastrar, né? Deixa fogo se alastra sozinho, né? Ó, voltando aqui, voltando. Então foram 9,3 bilhões nos primeiros 6 meses de 2022. Mas, porém, contudo, todavia, no ano passado, os deals foram maiores, foram 12,5 bilhões. A gente está falando aqui de mais de 3 bilhões de dólares a mais. Mas, porém, contudo, todavia, no ano passado foram apenas 456 deals. Enquanto este ano, mesmo tendo menos investimentos, foram 534 deals nos primeiros 6 meses do ano. Então, embora o investimento total tenha sido menor, na casa de 3 bilhões de dólares, menos, né, foi 9,3 versus 12,5 no ano passado, este ano foram 534 investimentos frente a 456 investimentos no ano passado, né? Então, olha a diferença. Tem menos dinheiro? Tem menos dinheiro. Mas tem mais projetos acontecendo aí no mercado. Tá? E agora, a notícia que, cara, eu fico até sem jeito de dar a notícia, mas tem que dar, né? Tem que dar. É incrível. Essa notícia me deixou meio pá. Olha só. Vocês se lembram dessa pessoinha? Vocês se lembram dessa pessoinha? Vocês sabem de que eu tô falando. Heather Morgan. A Heather Morgan. A nossa querida
Heather Morgan, a hacker da Bitfinex. Vocês querem? Vamos lá. Poxa. Quem não se lembra da Heather Morgan? Eu vou achar. Eu tô ligado que vocês querem se lembrar dela. Eu tô ligado. Eu vou trazer aqui. Cadê? TMJ. Pô, cadê, mano? Russell Kahn, the Versace better win. Come real far, but don't know where I'm heading. Motherfucking crocodile of Wall Street. Silver on my fingers and boots on my feet. Always be a goat, not a goddamn sheep. Email me, fuck your message at the beep. Beep, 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 beep. Spirit of a revolutionary, power of a dictator. Love to be contrary, but I'm fly like a gator. I got pilot blood, I'm a real risk taker. Pirate riding the flood, badass money maker, grandmother crocodile, weirder than an X-file, brief fire, ship silver, so sexy when I slither, sparkle on my little finger, hell of a razzle, ear to ear, poised to throw a zinger, playing on their worst fear. Russell Kahn, the Versace better win, come real far, but don't know where I'm heading, motherfucking crocodile of Wall Street, silver on my fingers and boots on my feet, always be a goat, not a goddamn sheep, email me, fuck your message at the beep. É trapper, né, que chama? É trapper, né? Mano, olha só, sensualidade. É muito sensualidade dessa mulher, me intriga demais. É, mano. Mano, chega, né? Já deu. Tá na metade ainda, cara. Tá na metade. Então, pra quem não conhecia a Heather Morgan, a Razzle Ken, a hacker da Bitfinex, esta mulher que teria ela e seu marido, William Liechtenstein, roubado aí bilhões e lavado bilhões de dólares da Bitfinex, foram 94.636 bitcoins que eles roubaram da Bitfinex no hack lá de 2016. Ela conseguiu. Aí perguntaram, né? Quem foi que perguntou ali no chat? Foi... Como que foi a pergunta? Eu falei, Quanto de dinheiro ela vai ter na prisão, né? Ela vai continuar, não vai ser mais rica na prisão. Alguma coisa assim que passaram lá, eu perdi. Né? Mas mandaram lá no chat. Então, ela entrou com um pedido na justiça de que ela poderia trabalhar. E sabe o que a justiça fez? Concedeu. Cara, esta pessoa conseguiu na justiça o direito de trabalhar, conseguiu uma permissão. Falaram que há chances para crimes, de assassinato, tal, tem uma probabilidade muito baixa de conseguir esse tipo de permissão na justiça. Mas que lavagem de dinheiro e conspiração tem 82% de chance de conseguir essa liberação pré-trial, ser solta antes do julgamento. E ela conseguiu a permissão
Pediu a permissão para trabalho? Não, não. Não é permissão para trabalho. Não é permissão para trabalho na cadeia. Pois bem, esta pessoa, ela será solta e vai poder ter um emprego normal. Cara, é incrível que esses crimes que envolvem dinheiro, a galera não para presa mesmo, né? Não para presa, não tem essa. Não tem essa. Esse tipo de crime, a galera... Pô, mano, vale a pena, cara. O crime compensa. Não é só nos Estados Unidos. O crime compensa. É triste falar isso, cara. É triste falar isso. Um talento desse não pode ser desperdiçado. Teremos mais hit dessa lenda. Exatamente, Junis. Aguardem, porque assim que essa mulher tiver solta, ela vai voltar aí a trabalhar como artista. A trabalhar como artista. É então, né, Nak? É, os caras são os hackers da Bitfinex. O Nak botou no chat ali. Falou, ó, vou dar um laptop pra ela e falar pra ser gente boa. É a mesma coisa que dar a mão, um fuzil na mão de um assassino e falar, ó, fica de boas aí. É isso. É isso. Cara, ai, olha só. Ela deve, mano, ela deve estar fazendo esse trap tudo lá na cadeia, cara. E aí os caras não aguentaram. Falou, não, mano, para. Olha só, pode ser umas também pra você ser solto. Prepara uns vídeos aí, já no YouTube, monta. É vergonha alheia. Né, mas já prepara e aí você começa a preparar pra debutar dentro da cadeia como artista. É, galera, viu e falou, meu, solta, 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 solta. Juiz, juiz, tá de boa. Já libera. Cara, é inacreditável. Ó, o B2 Ritma mandou ali uma que é real, ó. O crime compensa se você roubar muito. Se você roubar muito, o crime compensa. Porque não existe lei pra quem é rico, né? Que criminoso que rouba muito, não existe lei pra esses caras. Agora, experimenta roubar comida. Experimenta o pobre que vai lá e rouba comida no mercadinho. O cara vai ser preso, vai ser espancado, né? Experimenta. Pra ver o que acontece. É muito bizarro. É muito bizarro, mas tá aí. Eu preferia continuar cantando na prisão, né? Mas como quem rouba, né? E fica rico roubando, não acontece nada. Tá aí as pessoinhas aí sendo soltas, né? O Elber mandou ali, e se a lei fosse cobrar quem rouba e mata, a cadeia tava lotada de terno e gravata. Pois é. Fato, né? É, tenso, tenso. Bom, mas vamos falar de Bitcoin, então. Vamos falar de Bitcoin. Continuando aqui em notícias de mercado, depois dessa notícia infeliz, e ainda mais que eu obriguei o chat a sofrer comigo assistindo, eu não botei o pior clipe dela ainda, hein? Eu podia ter colocado outro clipe dela, hein? Ó, vocês não reclamem, eu poderia ter colocado outro clipe dela. Vocês estão ligados. Vocês sabem do que eu tô falando. Vocês sabem do que eu tô falando. Né? Não fiz. Não fiz. Não vou fazer hoje. Não vou fazer hoje. Tá? Não vou fazer hoje. Vocês comportarem aí, eu não vou fazer. Ó. Não bota o outro clipe, isso seria crime. Não, hoje eu tô em paz agora. Tô em paz, segunda-feira, começar a semana bem. Mas se vocês saírem da linha, vai ter mais clipe dela. Tá?
Bom, Joy Burnett. Joy Burnett. Da 3L Capital. Sei lá como que fala aqui o nome da empresa do cara. LLL Capital. Sei lá. Mas esse cara aí, eles mostraram um modelo que eu achei interessante. É uma correlação entre a quantidade de gasto de energia, de custo para a produção de bitcoins e o preço do bitcoin. Então, para quem gosta de analisar tendências e entender a correlação das coisas, esse pode ser um gráfico interessante. E ele mostra nessa thread no Twitter, cujo link está na tela neste momento, ele mostra como que funciona essa correlação, onde ele chama de modelo de gravidade da energia do Bitcoin, do consumo de energia do Bitcoin. Então, esse modelo, tem um relatório aqui, eu também trouxe, vou compartilhar o link do relatório completo com vocês. Esse relatório, tá o link certo. Ele traz alguns pontos que são pontos-chave, ele considera aqui como, são as premissas que eles utilizam para montar essa correlação. Então, ele fala assim, ó, todos os bitcoins são adquiridos em um de dois preços de mercado aí, né? Ou o preço em dólar do Bitcoin, ou por Bitcoin, ou a energia versus o tempo pelo Bitcoin. Ambos os preços vão aumentando conforme o tempo, mas não necessariamente na mesma taxa. Os preços do Bitcoin crescem de acordo com o aumento da sua escassez. O tempo, os halvings, a dificuldade da mineração e mais usuários entrando nessa rede, né? Porque o Bitcoin é um sistema monetário superior. O sistema de energia gravitacional do Bitcoin é o preço máximo em dólar que as rigs de mineração estão querendo pagar pela eletricidade para ter profit, para ter lucro. Então, esse modelo leva em consideração o custo de mineração do Bitcoin, o quanto os mineradores querem pagar, estão dispostos a pagar pela eletricidade, para que ainda tenham lucro, tá? Então, ele vai do máximo do bid, do preço máximo. É uma forma de você ter um melhor entendimento quando o preço do Bitcoin está over ou quando o preço do Bitcoin está mais baixo ou está no chão, né? Tá no bottom dele. Que mais que ele fala aqui? Fala do Proof of Work. Aí ele fala, ó, durante os tempos dessa energia gravitacional, o custo de produção e o preço do Bitcoin são muito desconectados. Então, quando você tem muita gravidade, o preço do Bitcoin e o custo de produção estão muito desconectados. Então, os participantes do mercado, eles agem em seu próprio interesse e começam a encontrar uma oportunidade de arbitragem. Quando a energia gravitacional, a gravidade da energia, né, abaixa e o preço do Bitcoin vai abaixo do custo de produção, os mão de alface, os mineradores mais mão de alface, começam a se desfazer dos seus tesouros em Bitcoin, né, dos seus Bitcoins guardados, e desligam as máquinas. Aí ele fala que começa a acontecer capitulação, e isso marca muito a baixa, o limite da baixa, né? O bottom, o fundo do Bitcoin. Porque isso começa a criar uma pressão de venda. Né? E essa pressão de venda, ela vem com uma pressão de venda aí dos ativos. Precisa reduzir essa pressão. Então eles falam que o Bitcoin é uma commodity única,
super única, né? E isso vai continuar acontecendo durante todo o tempo do Bitcoin, que é um desafio que acontece de maneira cíclica, tá? Então vai acontecendo. E aí eles fazem aqui, ó, falando, né, do preço do Bitcoin, e o que ele chama de energy mass, ele explica como energy mass, cadê eles? Aqui, ó, é o preço, então você tem a energia, a gravidade, né, energia gravitacional, gravidade de energia. É o máximo do preço em dólar, que, né, é quilowatts hora por dólar, que as rigs estão predispostas a pagar ao ponto de ter profit. E o energy mass é o custo de produção estimado, né, às taxas normais de mineração aí. Então, o que eles vêm falando aqui? Aqui ele tem um outro exemplo aqui desse gráfico, né? Mano, o Twitter do cara que produziu esse conteúdo é interessante. O Twitter tá aqui, ó. Tá na tela anterior. Tá, Rico? Pistola esse QR Code aí que você vai acessar essa página direto no Twitter do cara. Tá? Ele vai explicando nessa thread cada uma das coisas, como que funciona, né? É, Bitcoin é escasso. É portável, durável, divisível. É descentralizado? É. Os usuários acumulam Bitcoin, o preço, né, é escasso, o preço do Bitcoin sobe. É, mais mineradores entram na rede. A dificuldade aumenta. O custo de watts por Bitcoin aumenta. O Bitcoin se torna mais escasso. E aí é uma coisa cíclica que continua e vai continuar acontecendo. Né? E aqui ele faz essa correlação. Então aqui você tem o Energy Gravity, né, que é o quanto os caras estão pagando na mineração do Bitcoin, né, o quilowatt-hora em dólar que eles estão pagando para a mineração, quanto está sendo pago, o preço do Bitcoin e o custo total da mineração. Né? Cara, é muito legal. Ó, ele fala aqui, ó, arbitragem. Como que funciona a arbitragem? Né? Isso que tá numa página também aqui, tem um... Ele explica aqui, arbitragem. Como que funciona essa arbitragem, né? Ah, o preço do Bitcoin caiu. O que os caras vão fazer? O preço do Bitcoin aumentou. O que os caras fazem, né? Então, o preço do Bitcoin subiu. Tá subindo o preço do Bitcoin. Os investidores compram mineradoras ao invés de comprar Bitcoin. Os investidores compram equity nas mineradoras, ao invés de comprar Bitcoin. Os holders vendem Bitcoin para fazer mineração, para fazer mais Bitcoin. Né? Ah, isso aqui acontece quando, o que ele fala aqui, ó, nos momentos em que o custo de produção e o preço do Bitcoin estão muito desconectados. Né? Então, os mineradores compram Bitcoin para montar mais facilities. Ou vendem Bitcoins, compram ou não, vendem os Bitcoins para aumentar os seus galpões, sua infraestrutura. Os fabricantes de ASIC vendem seus Bitcoins para construir mais ASICs. E os investidores põem capital nas fábricas de ASIC ao invés de comprar Bitcoin. As empresas de energia começam a minerar Bitcoin e vender o que eles mineram. Os operadores dos grids de energia constroem mais ativos de produção de energia. Solar, por vento, nuclear, ao invés de comprar e rodar Bitcoin. E os investidores começam a minerar só para fazer profit em USD, em dólar, e não tem intenção de comprar Bitcoin. Então, essa arbitragem faz com que o Bitcoin volte para o mercado, venha para o mercado, né? Venha para o mercado. E aí ele faz essa correlação aqui do momento em que acontece o halving. Aí você tem um aumento muito expressivo no custo da mineração. É muito minerador entrando, dificuldade aumenta, né?
E aí, de repente, ficou tão alto que os caras não conseguem mais minerar, porque caiu o preço do Bitcoin. Começa a cair o preço do Bitcoin, os caras não conseguem minerar, eles começam a se desfazer dos equipamentos, e aí tem a queda. Aí volta a segunda ponta do ciclo, e por aí vai de novo. Aí o halving de 2016, halving de 2020. E ele faz umas correlações interessantes aqui, que eu acho, essa aqui eu acho muito legal. Por exemplo, para o cara ter o retorno de 40 mil Bitcoins, olha só o cálculo que eles fazem. Por exemplo, no Texas, onde tem excesso de gás natural, o retorno acontece logo aqui de cara. Agora, o cara que minera na França ou na Europa, provavelmente não vai ter esse retorno tão cedo, não. A depender da localidade do cara, né? Então, isso aqui é a taxa de retorno do break-even. E aí, ele tem o break-even baseado aqui no tipo de mineradora e quanto ele está pagando na energia elétrica. Olha só, se o cara minera com S19, ele consegue ter o break-even até a 20 centavos. Se ele tá com uma S9, ele só vai conseguir ter o break-even lá se ele conseguir minerar abaixo de 8 centavos de dólar. Tá? E aí o Bitcoin cai 50%. Tá 20 mil o preço do Bitcoin. Né? Tá 20k o preço do Bitcoin. Olha só o que acontece com o gráfico. Baixam todas as taxas, mas a curva do break-even aqui continua. França e Europa não tem break-even. Tá? E o cara com S19 só vai conseguir minerar se ele tiver com o preço da energia elétrica a 12 centavos. Senão ele não tem break-even para minerar esse Bitcoin. Cara, é muito bom essa metodologia que os caras explicam aqui, o gráfico todo, explicando. Ó, cadê? O preço do Bitcoin e o custo, né? Em energia. E como que isso vai se correlacionando. As duas ondas, né? Ó, tem um repique aqui, sempre tem um repique, né? Sempre tem um repiquezinho. Cara, é muito louco esse gráfico, esses gráficos e esse modelo que os caras desenvolveram. Olha só, hoje a energia aqui na Estônia está 33 centavos de euro por quilowatt-hora neste momento. Vocês acham que eu vou conseguir minerar alguma coisa aqui? Com o Bitcoin a 20k? Apesar que o Bitcoin deu uma, né, ficou mais legal aí, mas... Cara, eu não tô nem nessa escala. Onde eu tô, não, nem bate nessa escala. É tenso. Ó, o Rico mandou ali, ó. Observando essa teoria de preços, me veio a seguinte pergunta. O que acontece com a rede do Bitcoin se os governos proibirem em todos os lugares a mineração? Assim, as pessoas vão poder minerar dentro de casa. Uma coisa é você fazer a mineração com um parque industrial. Outra coisa é você ter uma máquina de mineração ligada dentro da sua casa. Né? Cara, é a mesma coisa que falar, ó, você tá proibido de, sei lá, de usar o WhatsApp. Não sei. Como o cara vai saber que você tá usando o WhatsApp? Né? Você tá proibido de usar o monitor da Bank. Não tem como, sabe? É o tipo de coisa que não tem como, Rico. Não tem como. Né? É tipo de coisa que não... A China proibiu a mineração. A China proibiu a mineração. Vamos ver lá na Cambridge. Mining Map. Olha lá. A mineração na China está proibida. Proibido. 20% de toda a mineração do mundo está na China. Está proibido. Desde maio, abril, maio do ano passado. Está proibido.
E 21%, 21,11%. É inacreditável. Não, o PPH, DPH, 33 centavos de euro. É um real e meio. Mais de um, dá quase um real e 80 por quilowatt-hora. 33 centavos de euro aqui. Né? Assim, é imparável. É imparável. Não adianta. Cara, a China pôs uma proibição severa. Severa. Teve o maior movimento que a gente teve até na história do Bitcoin. O maior movimento foi esse do último ano. E eu falava no chat, muita gente, eu falava no Morning Crypto. Muita gente, Bitcoin morreu. Ah, o Bitcoin vai desaparecer, agora vai. E aí os caras que odeiam o Bitcoin, é agora que já era. Agora eu quero ver não sei o quê. E eu falando aqui no Morning Crypto, eu falei, olha, só aguarde. Quem tem máquina, quem é grande, os caras não saem vendendo. Ou simplesmente vão abandonar. A mineração, ela se move. A mineração do Bitcoin, ela se move de um lugar para o outro. E foi o que aconteceu. A gente foi acompanhando a ida para o Cazaquistão, a ida para a Rússia, as associações na Rússia chamando pela mineração. Ela foi para a Suécia, foi para a Islândia, Finlândia, foi parar nos Estados Unidos. Uma massa gigantesca de mineração foi parar nos Estados Unidos e foi se movimentando. Então aí hoje ficaram, tinha desaparecido, tinha zerado na China, tinha zerado. E aí de repente aparece com 21,11% e 37,84% nos Estados Unidos, liderando sem sombra de dúvidas, né? Na Rússia, 4,66%. Brasil, 0,33%. O Rodrigo falou ali, Ed, ainda vale a pena a longo prazo montar uma máquina de mineração em casa? Então, Rodrigo, tem que fazer conta. Tem que fazer conta. Assim, você está disposto a esperar? A gastar, porque não é só pôr uma maquininha, né? Tem que montar um circuito de eletricidade em separado, porque é a mesma coisa. Pensa assim, colocar uma máquina de mineração em casa é a mesma coisa que você deixar um chuveiro 220 ligado 24 horas. É isso que a máquina vai gastar, tá? Então você precisa, precisa de uma adequação na rede elétrica para estar legal, né? E, assim, não dá pra saber. Não dá pra saber se vai se pagar. A gente tava vendo o gráfico aqui, né? Pô, os caras pra ter com o Bitcoin a 20 mil, a energia elétrica tinha que estar 12 centavos de dólar. Pra minerar com uma S9. Se fosse uma S19, com uma S9... tinha que ser abaixo de 4 centavos de dólar. A máquina é barulhenta. Precisa pensar no resfriamento. Precisa pensar na eletricidade. Então, assim, é uma aposta, né? Eu não, de forma alguma vou bater martelo no preço do Bitcoin. Não dá para saber. Não dá para saber. A gente tem uma expectativa pelo fato, pelas características do Bitcoin, que inclusive estão descritas aqui nesse relatório, é um ativo escasso. Existe uma mecânica de mercado que faz com que esses Bitcoins voltem para o mercado. Então, os caras estão minerando e estão acumulando. Aí, se o preço do Bitcoin cai, aí esses caras vendem os Bitcoins no mercado para manter a estrutura ou para ampliar a estrutura e tudo. Então, existe uma lógica de mercado que é muito única e que isso vai criando uso e utilidade para o Bitcoin, que é um ativo escasso. Então, existe uma tendência de, por ser um ativo escasso e cada vez se criar mais utilidade, do preço do Bitcoin subir. Agora, a que taxa ele vai subir a ponto de conseguir se pagar com uma eletricidade acima dos 30 centavos de dólar? Não sei. Tem que fazer conta, tem que ver a disponibilidade.
Existe uma coisa que é interessante. Se você não pensar no preço, e você pensar o seguinte, eu estou aqui produzindo um Bitcoin, eu estou guardando para um futuro de longuíssimo prazo e que vai me ajudar a garantir a minha liberdade, porque eu não vou ter que comprar numa exchange, não vou ter que comprar no peer-to-peer ou no OTC. Esse Bitcoin, eu criei esse Bitcoin, ele vai ficar comigo. Beleza, aí eu acho que vale a pena, porque você está fazendo um investimento no seu futuro, saca? Depende do mindset. Então, tem gente que só quer saber do lucro. Tem gente que, de repente, quer saber da possibilidade de você ter sua liberdade e autonomia no futuro. Aí tá falando de 10, 20, 30 anos, tá? Pode ser que faça sentido. Tá? O Bitburger falou, era pro BR ser um exemplo de mineração por causa da quantidade de luz solar. Não só luz solar, mas por causa do tamanho da costa, Bitburger. Eu acredito muito que essas técnicas que a galera tá utilizando para gerar energia a partir de onda do mar, do movimento do mar, eu acho que isso é sensacional. E olha o que o Brasil tem de costa. Eu acho que tem um potencial para se gerar energia elétrica a partir de onda. Eu acho que, o Brasil tem um negócio que, cara, quase ninguém tem. A gente tem o potencial de gerar a partir de luz solar, regiões com vento e mar. Né? É um plano Bitcoin de apostadoria a longo prazo. Aí sim, Rodrigo. Aí sim, pensando na sua autonomia lá na frente, eu acho que sim, né? Agora, o lance é, não se vai se pagar, mas sim que você vai ter Bitcoins no futuro, que você mesmo gerou e nunca passaram por uma exchange, nunca passaram na mão de ninguém. Ele tá lá novinho, guardado na tua wallet, tá? Com você. Eu acho que faz sentido. Por esse prisma, né? Sem pensar no lucro. Né? Bom dia, Fio Gabrielas. Bem-vinda aí. Antes tarde do que mais tarde, né? Bom dia. Takushi, coloca a máquina na geladeira ou no frigobar. Você tá falando isso porque a Mai Maeda não tá aí, né? Certeza, se a Mai Maeda ia estar aí, ia falar, vai esquentar minha carne, né? Vai derreter meu sorvete. Aí eu queria ver. O Rico falou, olha, na região onde eu moro, no norte do Brasil, ao redor de 4 hidrelétricas grandes, é completamente inviável fazer mineração. No Brasil, a distribuição energética é desigual e injusta, fato. O pessoal da região sudeste paga muito pouco em relação a várias regiões, fato. Pagar aqui as casas em média consumo, R$500 de energia é pouco, é um escárnio. Cara, o Brasil é inacreditavelmente desigual e tem uma galera que impulsiona isso, né? Incentiva que essa desigualdade se amplie em diversos aspectos, tá? Não tô falando só na energia, não. Tô falando em geral mesmo. Ó, o Elvio falou, energia maremotriz é ótimo. Olha, e o Brasil tem um potencial monstruoso para gerar energia a partir de onda do mar. Pois é. Ó, o Elber paga R$1,22 por quilowatt-hora. É muito alto. Então, o Brasil tem muito potencial. O Brasil tem muito potencial. O Brasil é sempre o país do futuro, né? O Brasil tem muito potencial. O que é isso? Porque a gente fica pensando, cara, e se houvesse investimento? Aí a gente fica pensando, os nossos governos todos, né, ao invés de incentivar o empreendedorismo, pesquisa e desenvolvimento, a ciência, a tecnologia, não, né? Os países mais avançados do mundo, eles investiram em que tipo de coisa? Eles investiram em conhecimento, desenvolvimento, tecnologia, ciência, e são coisas que não demandam espaço físico e grandes infraestruturas para continuar rendendo.
Agora, o nosso país, o principal tipo de indústria que o nosso país investe, não estou dizendo que é errado, não é errado. Eu acho que você tem que investir na agro. O povo ignorante e também. Mais fácil de manipular, quatro heads políticos se mantêm no poder. Ah, é sem dúvida, né? Sem educação, é mais fácil você manipular a galera, no, né? Sem educação, sem pensar. Então, os nossos governos, eles investem numa área, porque o Brasil tem muita terra, só que isso tá fadado a acabar. E eu já falei aqui no Morning Crypto. Cara, produção de carne. A galera tá começando a produzir carne em laboratório. Na Holanda, estão produzindo carne em laboratório e vão começar a produzir carne para a Europa toda. Em laboratório. Plantações verticais no meio das cidades. Você pensa, tá trazendo meu alface lá do centro do Brasil. Cara, olha o custo para transportar o alimento fresco que tem das produções, das fazendas de produção até as cidades. A produção, a agricultura vertical, você faz isso no meio da cidade. Tá sempre fresquinho. Você não precisa mais de grandes espaços horizontais para continuar produzindo tanto verduras, quanto a parte de agricultura, quanto, né, produção de carne. A produção de carne está sendo em laboratório. Vocês vão ver a hora que começar aqui na Europa. É anos. Estamos falando aqui de uma revolução de 10 a 20 anos. 10, 15 anos. Eu tinha falado outra vez, acho que eu tinha falado 10, 15 anos. Alguma coisa nessa linha. Não tô nem, João Mino, não tô nem falando de carne vegetariana. Não tô falando de carne vegetariana. E já que muitas delas, você nem percebe a diferença. Tô falando de carne com molécula, célula de sangue, carne com sangue produzida em laboratório. Já estão produzindo. Existe uma fábrica na Holanda, se eu pouco me engano. Os caras estão produzindo carne, estão cultivando carne em laboratório. A hora que essa parada conseguir vir para o meio, ser comercializado e começar a industrializar e começar a ganhar escala, você vai ver Europa se tornando independente no consumo de carne. Você vai ver a China independente no consumo de carne. Você vai ver outros países independentes na produção de carne. E aí, Brasil, que só investe em agricultura, não vai ter tecnologia para poder ficar competitivo com o resto. O que é agricultura no Brasil vai ficar preso e perdido no Brasil. O mercado global vai produzir dentro de casa a sua própria carne, que não vai ter aquele monte de hormônio que dão para as vacas, para os bichos, para as galinhas, né? Os vegetais, sem aquele monte de agrotóxico, porque não precisa, não tem risco de pegar praga, né? E aí, meu amigo, você vai ver o Brasil daqui 10, 15 anos, que só investe no agro e cortou os investimentos na ciência e na tecnologia, você vai ver o que vai ficar o Brasil. Cara, vai ser bizarro. Então, o futuro do Brasil, que você diz, o país é o Brasil do futuro, tem muito potencial? Tem. Até em produção de energia. Podia transformar aquela energia em Bitcoin, né? A gente sabe que Bitcoin é uma forma de você guardar energia. Não estão fazendo. Simplesmente estão deixando a ciência, a inovação de lado. Estão investindo só em agro. Mas não é só o governo atual que faz isso, né? Os governos anteriores também puderam começar a desenvolver o Brasil. Ninguém quis. Agro, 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 agro. Daqui 10 a 15 anos, a coisa pode mudar de figura. Em 20 anos, o mapa global da produção de carne do agro vai ser tudo localizado. Vai ser tudo localizado. Estou falando, 10, 15 anos. Isso aí se tornar viável comercialmente.
20 anos, tem uma mudança no mapa. Eu não tô falando que não é para amanhã. Não é para daqui 10, 3, 5 anos, não. Falando aqui que é um tempo. A mãe investidora falou que tem uma produção vertical. A velocidade de implantação desse modelo é menor, porque depende de profissional qualificado. Infelizmente, a ciência nessa área não é estimulada. Mas essas barreiras estão sendo superadas. Não no Brasil, né? Porra, infelizmente, não no Brasil. Mas fora do Brasil, sim. Está tendo muito incentivo. E aí, cada... Cara, sei lá. Isso é bizarro, porque quando eu olho para o futuro do Brasil e eu vejo as tecnologias, olho para o que eles estão produzindo no resto do mundo e olho de volta para o Brasil e onde o Brasil está aplicando investimento para crescer, me parece que estão aplicando num lugar que não vai dar futuro. Aliás, está fadado ao fracasso, porque tudo isso que o Brasil hoje se gaba... Somos o maior exportador de produtos agrícolas do mundo. De carne, de não sei o quê, de soja, de tudo. Olha só. Daqui a um tempo, isso aí pode não ser mais a realidade do Brasil. E o investimento que o Brasil fez em tecnologia para poder compensar a queda nas produções porque não tem mais quem compra? Cadê? A Estônia, país eco, 1.300.000 habitantes. Para chegar onde eles chegaram hoje, foram 30 anos. Começaram há 30 anos atrás. Olha o tamanho do Brasil. A desigualdade do Brasil. Cara, no Brasil tudo é mais lento, tudo é mais demorado, tudo é mais difícil. Tudo é mais burocrático. Tudo é mais corrompido. Aí a coisa fica feia. É chato, mas eu não tenho esperança pra minha geração ver uma mudança drástica acontecendo no Brasil, não. Porque esse é um processo que já deveria ter sido semeado. Nem semeado foi. Aí, cara, estamos lascados. Falar do gatinho que não gosta de Bitcoin. Aqui é piadas, né? Isso aqui é piada. Um cara, ele tava rodando um nó de Bitcoin em casa. Tava rodando nó de Bitcoin em casa. Aí, foi lá, precisava fazer uma transação com o Bitcoin dele e tá fora de casa, conecta, o nó não conecta, por que o nó não tá ligado, por que não tá funcionando, o que aconteceu, tá, ó, bonitinho aqui, hein? É o nó Bitcoin Node do Bodley. Vamos ver esse cara aqui. Quem que é esse cara? Bodley. Ainda tem? Não tem, mas esse cara não. Ah, tem. Será que é esse aqui? Não, uma newsletter. Não, eu queria achar o produtor daquela... Bold Bitcoin Node. Tem esse cara? Não. Ah, nem parece que nem tem aqui, né? Produtos. Não é. Definitivamente não é esse. O node de Bitcoin do cara. Bom, independente de qualquer coisa. Então o cara tava lá tentando conectar no seu nó. E o nó não funciona. Ele volta, na hora que ele vai olhar o nó. O cachorro vomitou no nó, cara. E quebrou a máquina. Pô, mano, que nojento. Pô, mano, que gato maldito, velho. O gato vai lá e gorfa em cima do node do cara, mano.
Vai gorfar no Node? Você tá de brincadeira. Se o cara... Eu comecei a ler e falei, nossa, o gato foi lá e encheu de pelo. Tava dormindo em cima do nó, que é quentinho, né? Um Raspberry, que é bonitinho, né? Pô, vai, deve ser quentinho isso aqui. Ó, o gato foi lá e dormiu. Sei lá. Também achei, Kim. Também achei que o gato tinha dormido. Mas não. O gato gorfou no nó do cara. O gato gorfou. Gorfou e acabou com o nó do cara. Ó, o Fabilians. Gatos vomitam em cima das coisas. Fato. Ah, Fábio, você tá de brincadeira, cara. Pô, eu não vou ter gato nunca na vida. Já perdi uma cama box por conta de arte de gato. Vocês estão de brincadeira, mano. Vocês estão de brincadeira. Vocês estão de brincadeira. Não, não é possível. Você vai ter um bicho que fica gorfando na casa toda, em cima das suas coisas? Você tá maluco? Porra, mano, o cachorro você vai lá, pelo menos você ainda ensina aí no cantinho e fazer a necessidade dele no cantinho, em cima do jornal, né? Ou então você leva na rua, né? Mas você tá de brincadeira, cara. Você vai ter um bicho... Imagina! Ah, Fábio, é fique isso aí, cara. É fique isso aí. Imagina, o gato vai lá, vai pôr a cabeça dentro do seu tênis e vai gorfar dentro do tênis. Você tá de brincadeira, velho. Você vai lá, mano... Ó, sério, eu amo os bichinhos, mas, cara, se eu vou calçar o tênis, que nem, por exemplo, aqui, né, às vezes os caras vêm entregar a comida que a gente compra no mercado, a gente pede pra entregar, aí o cara vem entregar e tem que descer lá pra pegar. Meu amigo, eu vou lá e só calço o tênis. Você tá de brincadeira, velho, você vai lá e veste o tênis e tá gorfado. Ah, não, mano. É, vai ver, ele foi cheirar o tênis e gorfou, né, mano? Aí você tem que rever umas coisas aí, Fábio, também, né? Mas não... Mas, não, Kim, não é uma coisa aleatória, assim. De falar, ó, os gatos vomitam em cima das coisas do nada. Não, o cachorro tá passando mal, beleza. É diferente, você falar assim, é um negócio aleatório, você vai sentar pra assistir um filme e o sofá tá gorfado. Você tá com o seu computador lá e... Ó, quer ver? Cachorro não vai subir em cima do seu computador pra gorfar em cima do seu teclado do seu notebook. Mas ele vai andar em cima da televisão e daí vai gorfar em cima da televisão? Isso quando não traz uma lagartixa ou rato e deixa na sua cama como presente. Eu só vi TikTok disso aí, cara. Eles sofrem com bola de pelo, é comum. O sistema digestivo deles é diferente. Cachorro não se lambe igual gato. Então, por isso que eu prefiro não ter, né? Eu já não tenho nem cachorro. Gato tá muito fora. Nossa, cara. Depois dessa aqui... Tá de brincadeira, eu já me irritaria eu estar tentando trabalhar e ter um bicho metendo a pata no meu trampo. Aí, o bicho além de ficar atrapalhando, ainda vai ficar gorfando nas coisas. Você tá de brincadeira, cara. Você tá de brincadeira. Não. Gato adora teclado, né, Despa? Imagina. É, eu vi umas paradas de gato, que os caras, tipo, penteiam o gato, e aí sai tanto pelo que ele já faz, tipo, chapéu, faz um monte de coisa já. Você é intolerante com os animais? Não, eu adoro animais, eu adoro animais. Adoro animais, na natureza. Adoro os bichinhos na natureza, cara. Adoro os bichinhos na natureza. Né? É. Muito pelo. Cachorro não é assim. Está, não, mano. Não tenha labrador ou golden. Cara, é que assim, minha casa já foi um zoológico. A minha casa no BR, quando era pequeno. Cara, a gente teve de collies a shih tzus, mais recentemente, né, na casa dos meus pais. Aves teve todo tipo de bicho.
Teve tucano, pássaro preto, sabiá, canários de todo tipo, arara, papagaio. Mano, teve até macaco, cara. Teve uma passagem da minha vida que teve até macaco em casa. Assim, eu vivi no meio de um. Eu vivi dentro de um zoológico. A gente era fornecedor de cobra pro Butantan, lá do sítio. A gente era, não era qualquer cobra. Era jararaca e coral. A gente era fornecedor de cobra, né? Eu tinha cadastro lá como fornecedor de cobra. Toda semana a gente ia lá entregar cobra pra fazer soro antiofídico. Lá, pra fazer doação de cobra pra soro antiofídico. Teve, puta, criação. Bom, isso. Bom, aí já no sítio aí já no sítio aí já descamba, né? No sítio aí já foi todo tipo de bicho, que foi de cabra, ovelha, pato, ganso, galinha, boi, mano, aí teve de tudo, porco, nossa, criação de porco monstruosa. Teve muita coisa assim. Mano, eu vivi com muito bicho assim na minha vida toda, saca? Muito bicho. Peixes, muito muito bicho. Mas assim, por isso que eu gosto de bicho na natureza. Comigo aqui não. Em casa eu tô sussa, tô, mano. Pra vocês terem ideia do único animal que o Ed gosta é aquele tamagotchi. Porra, cara. Ai, tô aqui. Pois é. Pois é, mano. Aqui, ó. Tamagotchi Forever, mano. Tá aqui, ó. Jogo até hoje. Eu gosto de bicho, sim, mano. Eu gosto de bicho. Tá aí a prova, mano. Tá aí a prova. Tá aí a prova. Eu gosto de bicho, velho. É Pokémon e Tamagotchi, cara. Tá aí. Tá aí a prova. Gosto mesmo. Jogo até hoje. Tamagotchi Forever. Jogo até hoje, mano. Tem uns Tamagotchi lá cuidando deles até hoje. Posso que tem um monte de gente que não sabia que Tamagotchi virou jogo pra Android. Ó, foi mó cara. Sei lá há quantos anos que eu tenho isso. Acho que se bobear, eu tô com esse Tamagotchi, jogando Tamagotchi desde antes de Pokémon Go, que foi em 2016. Maior amante dos animais virtuais do mundo cripto. Ixi, Rico, é que você ainda não viu a baleia jabuti, o multicórnio prateado, o. Ah, mano, até esqueci os nomes dos bichos. Pô, cara, se começar aí, ó, o Elber tem eles anotado aí, cara. Os bichos do Morning Crypto. Tem uma fauna no Morning Crypto também. Que, meu amigo, tem uma fauna no. O Galopira. Tem uma fauna no Galo. No Galopira. Tem uma fauna no Morning Crypto também gigantesca. A Miriam, esse dia é verdade. Esse dia ela foi querer criar uma abelha. Uma abelha que entrou aqui dentro do apartamento, ela queria, pegou pra cuidar da abelha. Porra, a abelha morrendo, cara. Ela foi cuidar da abelha morrendo. Ah, tá de brincadeira comigo. Criar abelha dentro de casa, né? Pô, cara, tá de brincadeira. Bom, galera, vamos falar de Murd. Tem abelha na Europa? Ô, Kim, essa abelha que entrou aqui é uma bicha taluda, peluda, parece uma abelha de pelúcia. Uma abelha de pelúcia. Aí ela botou ali no meio das flores dela, lá, das plantas dela. Tá lá. Tá virando adubo. Gostou tanto da abelha que deixou a abelha virar adubo lá pras plantas dela. Né? Vocês teriam o próprio mel. Eu não sei se é por aí que eu gostaria de ter mel, não. Eu acho que é mais fácil. Eu tenho o próprio mel. Vou no mercado,
Vou lá, paga. Pô, é mó caro aqui, ó. Potinho de mel, 9 euros. Potinho de mel aqui, cara, dá 347 mil reais. Não dá. Mas, assim, iria no mercado lá comprar mel. Quero ver as plantas da Mi. São virtuais? Não, não. São os vasinhos que ela cria aqui. Vamos falar do Ethereum. Vamos falar do Ethereum. Ó, a gente tava falando... A gente não, né? Os devs do Ethereum estavam falando que se tudo corresse bem, o merge ia acontecer em agosto. Vocês lembram? O merge ia acontecer em agosto. Aí, a gente acompanhou e viu que os caras postergaram a bomba relógio. E eu falei aqui na live. Eu falei, tem alguma coisa por trás. Tem alguma coisa por trás, porque eles postergaram a bomba relógio pro final de setembro. Algo havia. Pronto. Bater o martelo. Agora é. Se tudo correr bem... Olha a fauna no chat. A fauna no chat. A fauna. Olha só, Rico. A gente tem o Pagamarreco. Tem a baleia jabuti. Tem o macaco shiba. O galo pera. O multicórnio prateado. Touro centauro. O bitcoin anguejo. A capivara jorge e o balão galinha. Tem dois que não foi confirmado, né? Tem dois que não foram confirmados. Mas, mano, já tá em 8 já a fauna do bloco. O Balotin já até esboçou alguns deles aí. A gente viu o Touro Centauro. O Balotin esboçou o Touro Centauro. Vou te falar, mano, que tava nervosão o Touro Centauro. Uma hora eles vão aparecer aí. Tá? Uma hora eles vão aparecer. Ô, Rico, você tá no norte, você tá em que região do norte aí? Balão galinha lendário. Pois é, mano. Os caras nunca tinham visto um balão galinha. Tive que mostrar um balão galinha aqui no Morning Crypto. Vê se pode isso. Essa é a fauna do Morning Crypto, cara. Paga marreco, baleia jabuti. Macaco shiba, galopeiro, multicórnio prateado, touro centauro, bitcoin anguejo, capivara jorge e o balão galinha. Está no Amapá. Pô, é norte-norte mesmo. É, eu tenho família no Pará. Extremo norte do Amapá. Ah, é norte-norte mesmo. É, eu tenho família no Pará. Bom, voltando então, o merge do Ethereum, que estava programado para final de agosto, já foi postergado. Agora ele foi postergado para 19 de setembro. Então a bomba relógio que foi postergada para o final de setembro começa a fazer mais sentido. Então, notas, tomem nota. Foi postergado de novo, mais um mês. Né? Muito provavelmente porque existem coisas aí que ainda estão em aberto. E eles disseram o seguinte, ó, a gente tá falando aqui que vai ser na semana do dia 19 de setembro, mas a gente não é a data final, tá? Foi o que falaram. Ó, a data não é a final, mas tá chegando. Tá chegando. O Fábio mandou colocar o jacarós e jacarezinha na décima. Ah, mano. Jacarezinha. Os caras não perdem a chance, mano. O Fábio tinha que estar banido. Esses caras do chat aí tinha que estar banido. Pior que o cara é moderador, mano. Eu não sei porque, eu não sei de onde eu tiro a ideia de botar esses moderador. É um pior que o outro. Os moderadores são os que mais alastram. Mas então fica a notícia, tô deixando a mensagem e tô saindo correndo, tá? Na semana de 19 de setembro, deixa eu abrir no calendário aqui. Ó, julho. Semana de 19, entre 19 e 23. Cara, nossa, Kim, sua única comportada.
Odin tá vendo. Você tá ligada. Você tá ligada. A gente sabe, Kim. A gente sabe. Pois é. Tá aí, bom. Ethereum fazendo só o que ele sempre faz, né, cara? Tá aí, foi postergado mais uma vez, então. Dedos cruzados aí pra quem tá esperando, né? A migração. Mas é um mesinho a mais aí. Não vai ser mais em agosto. Em agosto é certeza que não. E puseram a migração de mais uma rede aí em agosto, né? Em 8 de agosto teria uma essa rede Bellatrix. Mais um mesinho. Pena que não é... Bom, os caras ainda falam que não é a timeline final, né? Tô vendo se tem alguma outra mensagem nova aqui. Mas não tem. Não tem. É isso mesmo. Ó, Bellatrix no começo de setembro. E duas semanas depois do merge da Bellatrix, seria o merge do Ethereum. Essa informação, não tem informação mais nova que isso, tá? Isso foi a partir de uma... Ah, se, quem quiser assistir a conversa dos... Cadê? Pô, eu tinha separado o vídeo... Ah, tá aqui, ó. Vou pôr o link. Eu não assisti, tá? Essa conversa aqui, ela tem 1h17. Eu não acompanhei. Mas essa reunião deles aqui foi a reunião que aconteceu no dia 14, na semana passada. Eu não assisti. Eles chamaram de Consensus Layer Call. E esse call aqui foi entre os devs do Ethereum falando sobre e acordando sobre uma data. E aí eles chegaram a essa conclusão. Vamos ver quem, se a gente identifica alguém aqui, ó. O Marius é Core Dev. O Tim Bacon é o líder dos Core Devs. Ele sempre vai estar, né? O Tim Bacon sempre vai estar. Tá, o Vitalik tá aqui, eu não tô vendo. O Fábio tá aí. O Fábio Oliva tava na reunião. Quem mais? O Mika é desenvolvedor também. Mas é isso. Tá, os Core Devs estavam... eles chegaram nesse acordo, então o merge acontece no dia 19... na semana do dia 19 de setembro. Já coloca na agenda. Quem quiser vai ter que postergar a agenda aí. Tá? Bom, aqui é um relato... Isso aqui é só um post falando de alguns DeFi que... Cara, que aumentaram demais o preço comparado com o Bitcoin. Então, o Bitcoin a gente viu que teve uma alta de 4,73%, mas olha só, Uni. Ah, não, tá aqui 2,65, né? Mas é que ele teve um pico, ó. Teve um aumento considerável, cara. Em uma semana, né? Em uma semana, ó. Dia 14. Teve uns dois dígitos aí. Uniswap e outros DeFi aí. Tiveram uma diferença de volume. Deixa eu ver aqui, ó. No mês foi de 3,37 para 7,56. No mês. É, pô. Que pampada. Então, vários DeFi. O que isso mostra pra gente? Cara, isso mostra pra gente que o mercado, ele é insano mesmo. O Bitcoin dá uma aquecidinha no mercado, a galera pega e começa a usar os DeFi, investimento e renda passiva, tudo loucamente para farmar. O cara nem espera o mercado estabilizar. A galera simplesmente entra no mercado. A gente vai colocar o token da Uniswap, tá? Depois para fazer as apostas. E, bom, vamos falar de NFT. Indo já para os clientes aqui, vamos falar de NFTs. Esse, tem um jornalista aqui, um cara que escreve lá na Decrypt, ele fez um teste na Stepping por 2 meses. Por 2 meses. Então, o que ele fez? Há 2 meses atrás, pro azar dele, antes da queda do mercado, o cara foi lá e comprou o tênis da Stepping.
Comprou quando tava na alta. Comprou. Falou, vou testar por 2 meses, tal. Né? É... Tipo... Mano... Eu falo que teve gente que chegou a fazer, tipo, $20 por corrida. Parece ser bastante, né? Parece ser bastante. Aí ele falou assim, em 10 de maio, quando eu comecei a usar o app, a GST, não, já tinha caído pra R$3,50, né? Ele falou que ele ganhou 65 centavos de GST por uma corridinha aí de 2,5 milhas. Dá uns 4 km e pouco, né? $2,27. Ele, free money! Uhul, legal, free money! Aí ele foi fazer as contas para ver quanto que seria o retorno do investimento pelo que ele colocou de dinheiro no tênis. Porque tem que comprar o tênis pra, com o NFT para poder desbloquear o lance e poder participar do negócio. Né? Aí ele falou, quando ele comprou, ele, o tênis continua sendo, né? Ele era precificado tudo em Solana, tudo em Sol. Então não era em tipo, ah, vou comprar, vou pagar o preço em dólar no tênis. Não, você vai pagar em dólar referente à quantidade de Solana, que era fixa. Hoje, com os rendimentos de hoje da Stepping, para ele ter o retorno do investimento do tênis, para ele ganhar de volta só o retorno do investimento, ele vai ter que ficar com o tênis por 363 meses ou aproximadamente 30 anos. Jogo, hein? Ó! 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 Aê! Pois é. Ô, Petri, $2 no Brasil, corri e já parava na lanchonete pra comprar coxa. Pô, ô, Petri, pra comprar um suco de laranja, mano. Não entrega logo de cara aqui, tô, né? Porra. O cara vai ficar fit, né? Investimento de longo prazo, né? Pois é, pois é. Então, assim, o mundo cripto, ele é muito louco. Um dia tá bom, outro dia não tá tão bom. Um dia tá ruim, outro dia não tá tão ruim. Mas cuidado com os investimentos que você faz, onde você imobiliza um patrimônio por conta de hype. A gente já tinha falado, mas a mãe investidora, o que importa é a saúde. Pois é, é só comprar um tênis, compra um Nikezinho de corrida, que é bem mais barato. Aliás, os tênis de corrida mesmo são baratos. Tênis bom de corrida é barato, não é caro. Né? Por que que o tênis bom de corrida é barato? Porque o tênis bom de corrida, você não fica com ele por 10 anos, igual eu faço. Uso o mesmo tênis, que eu paguei tipo R$100, e vou usar o tênis por 5, 8 anos, né? Dá dicas de tênis de corrida, Ed. Putz, aí você tem que ver, né? É que não dá pra dar só dica de tênis, porque tem que ver o tipo do pé do cara. E aí, se eu começar a falar o tipo de pé, né? É pra dentro, pra fora, pro nada e não sei o quê. Aí os caras vão começar a mandar foto de pé no Instagram e eu vou ficar pá, cara. Então eu prefiro não falar do assunto. Antes tarde que nunca. Né? Mas olha só. Qual tênis que dura 30 anos, né? Então assim. Eu costumava correr. Até o ano passado, antes de ficar doente, aí que eu parei com todos os exercícios na vida, pô, eu tava correndo, pô, pegava tipo sábado, fazia 20K, e ainda nadava 1,5 km, né? Corria 10 km, corria nadava 1,5 km e voltava correndo 10 km pra casa. Pra mim era bastante normal, eu sempre corri, desde quando era pivete. Adorava correr, né? Gostava muito de correr. Hoje, se eu andar daqui ali, meu pulmão explode, né? Não tenho mais pulmão. Mas, putz, mano, adorava. E, assim, eu não comprei um tênis que só por causa do lance do NFT, velho.
Eu não compraria um tênis só por causa do lance do NFT, nem ferrando. Ainda mais nos preços que tava esse stepping. Ainda mais nos preços, cara, que tava o stepping. De jeito nenhum. Né? Ah, assim, é costume, né? Tem que acostumar, correr 10K. Tem que começar de pouco, né? É 3K, 5K. Aí vai, um dia você vai ver se você tá correndo 10. Eu acho que ajuda o clima da Estônia. Eu me adaptei muito bem pra correr aqui na Estônia por causa do frio. Então, eu corri muito. É, tipo, putz, fazer 10K na neve, cara, é muito fácil. Sem brincadeira, 10K na neve é muito fácil. Você nem sente. Você sai, porque, e pra correr, pô, só pô, roupa leve, né? Eu tenho foto que eu tô com a cabeça congelada aqui, que tipo, transpirou, né? Aí a touca pegou, congelou e tô com tá tudo branco aqui da testa congelada, que eu transpirei correndo. Ah, cara, assim, no friozão é mais fácil. No Brasil eu sofria, cara. Às vezes ia correr 5K, dependendo do horário, óbvio, né? Não dava, cara. É muito louco. Aí tenho foto da testa toda congelada, cara, de correndo, assim. É muito bom. Você nem sente, Despa. Você nem sente. O corpo, ele aquece tanto. Você tá com uma roupa bem leve pra corrida. Era só uma... Cara, pra você ter ideia, minha roupa de corrida é um moletom correndo, tipo, a... Sei lá, menos 5, menos 10. Um moletom por cima, uma calça, uma legging. É legging que chama? Uma legging, né? Tênis e uma touca na cabeça. E luva, né? E luva na mão. Sem sombra de dúvida, uma luva na mão. Olha o Junis, cara, 21K no calor da Bahia. Cara, eu não consigo, eu passo mal. Eu passo malzaço. Ainda mais se faltar hidratação, que você pega pra fazer 21 sozinho, não tem parada assim pra você falar, ah, vou tomar uma água. Não tem. Você vai com o que você carregou junto, né? Pôs na mochila e tal. Aí, cara, 21K, eu passo malzão, assim, passo malzão. Agora, é mó delícia você fazer 10K, nadar 1,5 e voltar 10K, meu amigo, é muito bom. É muito bom. Olha lá, a Márcia ali, ó, tem assessoria para corrida, hein? Corridaperfeita.com. Assessoria de corrida ali, para quem quiser começar. Mas tem, é que assim, eu tô um ano parado. Obviamente, se eu fosse voltar a correr, eu ia começar devagar, porque senão eu vou... Meu, eu sou velho, são 600 anos nas costas, meu joelho não, né? Já tá baqueado. Mas eu super recomendo, assim, é um exercício muito, muito bom. Mas tem que pegar leve, porque o seu joelho, ele desgasta, né? Degenera, vai pro espaço. Burger vão ficar louco de ver Ed de leg. Não, eu ponho um short, eu ponho a legging e coloco um short de corrida, né? Que é um short curto, mas eu coloco por cima da legging. Mas é que assim, eu sempre, pra mim, legging não é problema nenhum. Fazer yoga de legging, fazer correr de legging. Aí se eu uso legging, pô, sei lá, nunca tive problema com isso, né? Cara que fica aí de mentalidade de bagre. Bom, vamos continuar então. Stepping. F pra quem quer ver o retorno do investimento aí. Os caras vão ter que fazer... Inclusive, ele fala aqui que os caras estão com planos de mudar a forma de ganhar. Vão mudar as recompensas. Que agora, no meio do... Agora em setembro? Agora, próximos meses aí, os caras vão lançar funcionalidades novas pro app, que o app não tem funcionalidade de compartilhamento social, essas coisas que é bem fraquinho. Que estrava... O software Strava dá de 10 a 0 no software dos caras. Então, minha recomendação é, cara, não entre na história de NFT só porque é uma hype. É legal o use case de trazer usabilidade?
É muito legal trazer novos usos para NFTs. Mas precificar um NFT para você poder participar de um negócio de corrida que nem é tão legal o app, nem é tão legal o app, de acordo com o que o cara está falando aqui nesse artigo, não vale a pena. E se você, eu vou comprar aqui porque eu vou ganhar dinheiro com isso. Ah, beleza, então, corre aí 30 anos com o tênis que você comprou, né? Corre 30 anos com ele para ter o retorno do investimento que os caras estão pagando. Né? Olha o Bitburger. É o Gaulês sem camisa. Vai ser na mesma pegada, mano. Me vê de legging sem camisa. Que nem viu o Gaulês sem camisa. Chacal falou, dá uma olhada na iCello. Eu não sei o que é iCello, Chacal. O que é iCello? É outro app de corrida? É isso? Eu desconheço. Não conheço iCello, não. iCello? iCello? Bom, o nome parece italiano, deve ser. iCello? iCello? Alguma coisa assim, né? Tem que fazer assim com a mão também. Vou falar o nome direito. Bom, que mais a gente tem de NFTs aqui? Teve o primeiro rolê dentro do metaverso lá dos Bored Apes. E eles foram convidados. Tem até vídeo dos caras lá dentro do metaverso. Oh, I'm okay. I'm okay. Pera aí. Pô, deixa eu abrir aqui no Twitter, que deve ser melhor a imagem, né? Tá aí, os caras foram dar um rolê dentro do metaverso dos caras. It's raining nerds. All right. Foram 4.700 pessoas, aproximadamente. Voyagers, make your way down the hill to the sphere. Look for the rainbow beacon. E aí foi uma visita guiada, tá? Foi uma visita guiada. Então é isso. Cadê? Deixa eu tirar. E os caras foram dar... Teve uma... Aquele foi 4.300. Na mídia lá fala 4.700 pessoas que foram convidadas para dar esse rolê aí nessa fase 1. E é isso que os caras têm. Eles convidaram alguns produtores de conteúdo... algumas empresas que vão fazer, desenvolver as coisas lá dentro, mas só por invite. Não é qualquer um que vai chegar e vai poder construir coisas lá pra dentro do metaverso, né? Então, assim, quem tinha o Other Deeds pôde dar um rolê lá dentro. E é isso que a gente viu até agora. É basicamente o que tem lá dentro. Tipo, nada, né? Um terreno lá, mostrou alguns pedaços de terra e só. Então, é isso. Chacal falou que é um NFT, esse iCello, é um NFT criado por Bruno Perdigão, brasileiro, que é voltado para música. Que é um NFT que retorna royalties de música tocadas nas plataformas Deezer, Spotify e tal. Eu não conheço esse projeto, não. Depois eu vou dar uma procurada. Mas eu não conheço esse projeto, não. Vou até procurar para entender a mecânica, né? O economics desse projeto aí. E, bom, os caras fizeram um paper pra explicar o que, que é esse other side. Eu só, cara, eu vi muito na diagonal o paper. Eu vi muito na diagonal. Eles só explicam o que eles falam. Ah, vai ser open standards. Legal ser open standards, mas qual é o standard? Quais são os padrões? Já existem os padrões, né? Você vai usar a ApeCoin, aí os caras puseram no meio um obelisco, não explicaram o que é o obelisco e disseram assim, olha, tem um obelisco no meio lá, mas o obelisco vai aparecer no futuro, vocês vão entender o que é. Mas ninguém sabe o que é o obelisco lá. Então tem um obelisco lá no meio, fizeram suspense lá, o que tem ao redor, qual o lore ao redor desse obelisco. Eu vou inventar alguma coisa. Não sei do que se trata, né? Então tá aí. Então ontem teve o primeiro rolê oficial dentro
do metaverso dos apes. E aí saiu um artigo que eu achei interessante aqui dos X-Infinity e ele começa a mostrar como que o X-Infinity funciona e como... O que mais me pegou foi este gráfico em si, este infográfico. Esse infográfico, eu estou compartilhando com vocês, inclusive, a página, ele mostra como seria o modelo geral dos economics dos games em blockchain. Então, quem está pensando em construir coisas com gamificação, olha só que interessante isso aqui. Olha só que interessante. Você tem uma tesouraria comunitária, né? Uma tesouraria. Vamos falar do primeiro da tesouraria. Nós temos uma tesouraria comunitária. Essa tesouraria comunitária, uma parte dos rendimentos que forem para a tesouraria, elas vão para os desenvolvedores do game. É fato. Ah, então, uma parte dessa tesouraria vem para os game developers. Outra parte da tesouraria, das recompensas, vai para as guildas, para manter as comunidades. E uma parte vai para os gamers. Beleza? Essa parte faz sentido. Então, beleza, um jogo de um game. Vai ter uma tesouraria. Essa tesouraria pública, comunitária, ela tem que manter o ecossistema, tem que manter o ecossistema ativo. Então, ela vai financiar o desenvolvimento dos jogos, vai servir de recompensa para os gamers por jogar e também vai servir de recompensa para as guildas, para as comunidades. As guildas, aqui vamos falar então dos game developers, né? O game developer, o que ele faz? Eles vão criar os itens, vão criar os tokens de governança, vão criar a utilidade do game, vão criar as missões e tudo relacionado a game. Então, o que for relacionado a game está vinculado diretamente aos gamers. O que for relacionado à utilidade, itens, governança, vai ser criado para as guildas, né? O que faz a guilda? A guilda vota na governança, no staking. As guildas, a guilda tem, né, token de governança, tem direitos de governança. Parte do que a guilda gerar de revenue também vem para os game developers, né? A governança, então, ela é feita, por exemplo, os game developers têm token de governança, têm direitos de governança, a guilda tem direito de governança... os gamers recebem direitos de governança. Então, aqui, de acordo com esse desenho, é como se os game developers definissem o que a comunidade de guildas e gamers poderia fazer. Vocês podem ver que a setinha sai dos gov rights para os gamers e para as guildas, tá? Beleza. O gamer vai pegar e trocar tanto os tokens de governança quanto os itens do jogo nos mercados secundários, certo? Eles também vão compartilhar parte dos seus ganhos com as guildas, que vão receber parte do tesouro, mas vão receber também parte do que o gamer está ganhando aqui. O mercado secundário, conforme as pessoas forem negociando itens, negociando tokens, negociando acessórios, skins, vai gerar royalties, os fees, os royalties, que vão alimentar a tesouraria comunitária, né? E assim funciona, então, o modelo geral de economics para gaming. E você pode aplicar isso, se você pensar direitinho, para qualquer modelo onde tenha gamificação, tá? Aqui, por exemplo, poderia ser o streamer, né? Poderia ter a governança do programa. Poderiam ter as pessoas que assistem. E aí começar a utilizar essa lógica. A guilda é o bloco. Mas não é só o bloco como um todo. O bloco, dentro do bloco, já tem algumas facções, né? Tem a guilda dos Chibentos, tem a guilda Sabedoria,
né? Tem pelo menos 4 guildas lá dentro do bloco. A gente até falou das guildas aqui, mas é que eu não lembro mais, né? Quais são. Márcia, obrigado pelo sub, viu? Eu não tinha visto, desculpa. Obrigado pelo sub, pelos 5 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 5 meses. Ó, o Scuse. Inclusive, venham para a WB400. Meu Deus do céu, tá trabalhando na WB400 também, Scuse? Aff, mano. O que mais tem de interessante aqui, né? Os caras disseram que o X-Infinity, nesse texto, eles falam algumas coisas que o X-Infinity fez de errado. Como, por exemplo, uma distribuição não balanceada dos SLPs. E todo jogo, toda vitória numa luta, ganhava SLP. E que esse balanceamento vai vir com os próximos jogos, que ainda não tava balanceado, né? E aí, pelo fato de não estar balanceado, eles puseram muito SLP no mercado e fez com que o SLP caísse de preço. Então os caras estão revendo o modelo econômico dos X-Infinities e ele tá ficando mais ou menos assim. Então aqui em cima, olha só que artigo legal que fizeram. Aqui em cima a gente tem um modelo geral de economics para jogos em blockchain. E aí quando você for avaliar um jogo de blockchain, você pode ver se o economics desse jogo tá mais ou menos baseado dentro desse mapa. Tá? E eles também publicaram o economics do X-Infinity, né? Falando como que funciona aqui o modelo de revenue, que é pelas vendas do marketplace, pelas vendas de terras no metaverso dos caras, pela venda dos X's e pela tem revenue pelo breeding, por bridar, por fazer crescer, cruzar os X-Infinities, né? No modelo econômico dos X-Infinities, eles prevêem que os reguladores do universo cripto, eles podem influenciar tanto no preço do SLP, como também na volatilidade do preço. Tanto no preço do SLP, quanto na volatilidade do preço. Os caras levam isso em consideração e eu acho isso importantíssimo. Importantíssimo. Então eles veem aqui, os traders de SLP, né, compram, geram demanda, e quando vendem, vai para o supply, isso influencia, tem relação direta com o preço. O supply de X's tem relação diretamente com o preço do SLP. Vindo para a parte do mercado, né, os novos jogadores, quantidade de contas por jogadores, eles veem também isso já como um problema, porque teve muito jogador que farmou conta, os caras criaram centenas de contas de X-Infinities diferentes só para poder ter mais X's em contas diferentes. Então isso influencia a quantidade de pagamento e o custo para adquirir X's influenciam diretamente na quantidade de novos players, né? Aqui eles falam das guildas, dos scholars, a relação com todos os players. É falando que ganhar uma batalha influencia no MMR, né? Que é a sua... o seu nível no jogo e influencia também o custo de breeding, de misturar e de fazer os novos X-Infinities, né? Que isso aqui também influencia o supply de SLP, né? O breeding influencia o supply de SLP. Cara, eu achei bem legal esse gráfico do modelo econômico dos X-Infinities. Eu queria saber onde que isso foi publicado oficialmente. Eu não conhecia. Ed, você acredita na volta da X numa subida das criptos? Eu acho que todas as criptos vão subir. A volta dos X-Infinities, eu não sei, mas sei que eles estão lançando o Origins e que esse novo vai ter, inclusive, free play. Vai ter NFT para free play, de graça, para você começar a jogar. Você não tem que pôr o dinheiro na frente antes de testar o jogo, né? Você pode entrar, brincar... E se você quiser, você evolui a partir dali. Então, o que eu acho que eles estão fazendo é um reboot do modelo econômico. Não do jogo em si. Porque o jogo continua praticamente o mesmo. Apesar de que eles vão fazer Battle Royale. Tem uma notícia de que os caras pretendem fazer Battle Royale de X-Infinities também. Mas, voltando. Eles estão fazendo um reboot do modelo econômico.
Se vai dar certo ou não, não sabemos. A gente tem um modelo que precisou ser melhorado. A gente sabe que como eles estavam fazendo, não estava muito bom, né, para o modelo. Então, ele vai ser melhorado. Eu acho que como experimentação, a X-Infinity está fazendo certinho, né? Não foi um scam no mercado. Viram que o modelo econômico que eles tinham não era sustentável. E vão lançar um novo, num novo modelo econômico. Inclusive, no novo modelo econômico dos X-Infinities, se você perder as lutas, pode ser que ele queime o SLP ou crie SLP. Não é só, tipo, cria eternamente, mas se perder, você perde SLP também. Então, pode ser interessante, né? Pode ser interessante. Agora, se vai voltar, eu não sei. Mas que vai ser uma tentativa interessante da gente acompanhar, eu acho que vai, né? Toda experimentação é válida. A gente não tem, ainda não tem no mercado uma batida de martelo de qual modelo de negócio funciona a pleno. Não tem, ninguém tem essa receita, né? Você tem as mais próximas, as que foram, que deram mais certo, as que deram mais errado. Eu acho importante ter players como a Axie nesse ecossistema, tentando mudar a regra e fazendo uma coisa nova, né? Testando uma coisa nova. Alguém sabe onde entra o token ROM nesse esquema? É para você poder... O token ROM é da Bridge. Ronin, né? É o token que você ganha aí quando você aloca na Bridge para poder levar ele para outro lado, para outra rede. Ele é da Bridge. Então, esse artigo ele é bem legal, cara. Eu gostei muito desse artigo. Essas três notícias são interessantes. Um artigo onde o cara explica qual a experiência dele com o Stepping, né? Outro artigo... Bom, é só pra falar, né? Pô, os caras aí lançaram... foram fazer uma visita guiada dentro do metaverso. Não tem nada ainda e lançaram umas coisas tipo... vai ter um obelisco no meio. Né? Mas lançaram um paper... Um light paper aqui, de acordo com eles, né? E estão falando o que, que é essa fase 1 e tal, o que, que vai funcionar lá. Mas eu não li tudo. Eu só passei o olho, assim, nessa velocidade que eu passei com vocês aqui. Vi que vai ter ApeCoin, e tá sendo feito pela Improbable e pela MS Squared. E é isso. Balducas falou, que mais? Legal ver os games de cripto nascendo. Tá nascendo. Você acha sustentável um cripto game com NFT free? E recompensa com token. Cromoler. Só isso. Um game cripto com NFT free que recompensa com token. Me parece que não só por essa descrição. Mas eu acredito que não seja só isso. Né? Não dá pra saber. Eu preciso ler o paper. Um game cripto NFT free que recompensa com token. Não sei se token serve para alguma coisa. Se o token não servir para nada, não tiver um sentido dentro do ecossistema, não. É só mais um game cripto que dá, cria o token do nada e está inundando o ecossistema de tokens que vai quebrar lá na frente e vai quebrar, né? A gente vê que todo token que é criado e não tem um nível de escassez adequado, que é criado de modo infinito... sem sentido nenhum, principalmente sem uma proposta de valor adequada por trás, pode até fazer um barulho no começo, mas depois ele quebra, né? Normalmente quebra. O Balducas falou que nessa quinta vai ter um evento do Star Atlas, talvez anunciem algo da economia. Interessante, vou ficar de olho nas notícias também, Balducas. Vou ficar de olho nas notícias aí. Nossa, fazia mó cara que eu não ouvia falar do Star Atlas. Eu nem estava sabendo que eles iam fazer alguma coisa quinta-feira. Você dá uma procurada depois pra ficar sabendo aí, pra acompanhar. Vai que, né? Vai que. Sabe, Ed, eu sempre tenho a impressão que esses criptogames são de entrada de novos players pra pagar os que estão dentro. Não precisa, Cromoler. Porque eles criam o token e mandam o token pras pessoas. Não precisa de novas pessoas pra pagar quem tá dentro. Porque os caras pagam as pessoas com o próprio token que eles geram. Então eles geram o token de maneira infinita. E é mais ou menos o que estava acontecendo com o X-Infinity. O SLP criava de maneira infinita.
inundou o mercado com tokens, e token é infinito num mercado que não tem valor, né? Não tem valor. Então, vamos ver, cara. Star Atlas estava num hype, né? Tava, né, Nak? Tava num hype gigantesco. Você viu algo sobre Illuvium? Já tenho acompanhado Illuvium. Promissor? Não sei, cara. Não dá para saber. Não dá para saber. Eu não vi nada ainda. Eu me inscrevi no Illuvium para ver se eles me liberavam acesso. E tá... Tem uma parte do jogo que eles já liberaram, né? Eu até fiz o cadastro lá para ver se eles me liberavam acesso para eu testar essa parte e participar desse grupo que tá testando o jogo. Mas não me liberaram. Então, assim, eu não tenho como saber. Eu não tive nem a experiência do jogo para saber se é legal ou não. Eu me inscrevi lá. Ah, é. Eu fiz um react do primeiro vídeo que saiu. Eu achei meio badara só pelo primeiro vídeo, mas disseram que evoluiu muito daquilo. Né? Evoluiu muito. Então eu fiz um react do Illuvium quando eles fizeram o primeiro anúncio, já com alguma coisa do jogo e tal, mas era só um vídeo. É só um vídeo. Eu queria ter experiência mesmo, né? Então assim, sem testar, sem jogar, porque assim, eu curto o jogo. Eu curto o jogo. E o jogo só pelo Play to Earn não teve um que se provou rentável. Não vi nenhum que falou, nossa, cara, isso aqui valeu muito a pena. Não teve. Não teve, né, que valeu muito a pena. Não teve. Né, todos os jogos Play to Earn foram muito badaras. Foram todos zoados, assim. E eu sou um cara que gosta de jogo. E eu fui experimentar uns jogos Play to Earn e, cara... Foi uma sensação de frustração tão grande, porque os jogos são extremamente mal feitos. Mal feitos. Porra, cara, os jogos são ruins. Ruins. Né, o melhor foi o X, né, Kiko? O que deu bom, entre aspas, foi o X, que nem teve o melhor modelo. Imagina se no mercado inteiro, o que deu melhor foi o X Infinity. Difícil. Então, assim, na minha opinião, o jogo é o primeiro jogo, tanto é que o X, eles estão mudando, inclusive, a terminologia. O X, ele tá falando, a gente não vai ser mais play to earn, vai ser play and earn. Jogue e ganhe. É diferente de jogar para ganhar. Os jogos play to earn foi uma onda, puta, muito ruim. Cara, óbvio que ajudou muito países mais pobres, países de terceiro mundo, pessoas que não tinham condições de nada no meio da pandemia, elas tiveram alguma fonte, sem sombra de dúvidas, ajudou um pouco, mas no início, mas muito no início, agora no finalzinho da pandemia, depois da loucura dos NFTs, tudo, cara, ficou ruim pra todo mundo. Né? Ó, a Miriam falou, ó, Townstar, teria que jogar por 2.000 dias pra recuperar o que gastou lá no jogo. Né? Então, eu gosto de jogo. Eu gosto de jogo, né? Adoro game. Mas o game tem primeiro que ter a jogabilidade. O earn vem depois. Tanto é, cara, que eu prefiro mil vezes, e fiz isso, fiz muito disso, prefiro mil vezes torrar um pouquinho do meu dinheiro comprando uma skin pro Valorant, que não vai me render nada, mas comprar uma skin pro Valorant, do que gastar num NFT de jogo play to earn, que a puta jogabilidade é ridícula, é horrível, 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 como jogo. Aí não, eu gasto, se eu for gastar dinheiro, eu compro uma skin, cara. Aê, mas Marco Bruno, cara. Marco Bruno tá fazendo uma paradinha da hora aí. Tá levando em consideração, inclusive, as recompensas dentro do jogo. Né? Nossa, né? Eu ficava pá, Nak. Ficava pá. A gente testando uns jogos aqui. Teve um jogo lá, era o... Esqueci que era o blockchain lá.
O Nine Chronicles. Nine Chronicles. Você precisa ver. É, a gente instalou aqui na máquina da Miriam, né? E aí a gente ficou brincando na máquina da Miriam com o Nine Chronicles e ela jogando. E o Nine Chronicles, eles trouxeram um conceito de que cada cliente, cada aplicativo do jogo é um jogo que não tem servidores. Então, o jogo, ele monta uma rede peer-to-peer e conforme você vai jogando, tal, ele vai minerando blocos e vai te recompensando com a moedinha e você vai jogando e vai andando e tal. Só que tem reorganização no blockchain direto. Então ela jogava, chegava no nível tal. Às vezes passava dois níveis. Aí tinha um reorg no blockchain, voltava tudo pra trás de novo, porque é como se as transações não tivessem acontecido, né? E aí volta tudo pra trás de novo. Aí joga. E é um jogo chato, cara, que você fica assistindo lá um filminho acontecer, jogo chato. E vai. Aí chega lá na frente, daqui a pouco tem um reorg, volta tudo pra trás de novo. Aí você tem que fazer todas as etapas, ganhar tudo de novo, matar os chefinhos lá de novo. Cara, é um puta saco, cara. Muito chato. Aquele do Bomberman lá. Pô, puta jogo besta, cara. Então assim, eu gosto de jogo. Gosto de jogo. Aí nesse meio, o que os caras vão e me lançam? New World. Cara, como? Como que vai conseguir um cara que gosta de jogo? Olha pra New World. Olha pra esses jogos Play to Earn que a galera lançou no mercado. Você olha pros dois e você fala, meu amigo, isso aqui é um jogo. New World, isso aqui você olha e você fala, isso aqui é um baita de um jogo. Pra quem gosta desse tipo de jogo. Eu curto. Aí você olha pros Play to Earn que os caras fazem e fala, porra, ô. Em vez de jogar Play to Earn, sem brincadeira, ó. Eu vim jogar meu Tamagotchi Forever aqui, ó. Olha, tem um monte de coisa aqui que eu não peguei ainda dessa semana. Cadê? Deixa eu só dar um claim aqui, ó. Eu fecho, ó. Olha lá. Olha lá, ele tá triste que ele precisa dar banho nele depois. Tá triste, meu Tamagotchi. Aí, cara, eu não ganho nada com isso? Ô, Rabbit Burger, New World é muito bom e não é repetitivo não, meu amigo. Não é repetitivo não, cara. Minha nossa. Ele é verde. Esse aqui, ele é verde, ele só tá sujo. Ele precisa de um banho. Eu comprei também. Eu joguei desde o beta. Ah, não é sempre a mesma coisa. É que depende, né? Pra quem gosta desse tipo de jogo. Cara, eu jogava Skyrim. Eu adorava Skyrim. Eu joguei muito World of Warcraft. Joguei o WoW demais. E é a parada, né? Vai lá, pega umas árvores, mata uns porcos, briga com os caras, farma umas carne, vai lá, vende as carne, fabrica umas armas, né? Ei, compra uma casa, dorme, acorda. Cara, sei lá, quem curte esse tipo de jogo... Mano, eu joguei muito Skyrim. Mas joguei muito, muito, muito Skyrim. A Miriam me deu Skyrim de presente. Eu sabia que eu curtia, me deu Skyrim de presente. Mano, mas eu joguei muito Skyrim. WoW é... New World, você fica full level só derrubando árvore. Porra, não é assim. Aí você tá lastrando o Bitburger. Pô, embora seja verdade, mas não é assim. Pô, dá pra... Oh, né? Quando vira play versus PVP, né? Que você consegue jogar os PVP lá, porra. Já viu Black Desert? Não vi, Andrew. Não vi. Eu não vou falar muito também, New World eu joguei, tenho amigos aí que são levels, estão em todos, desde o beta jogando tudo, mas quando eu vou abrir New World, aí eu olho e falo, putz, mano, eu podia jogar um Vavá, né? Aí eu abro o Valorant e vou jogar Valorant. Aí eu jogo Valorant. Tarkov. Porra, mano. Tarkov é outra pegada boa também, né? Porque Tarkov é tipo... Não é o Tarkov que o cara começa peladão, não tem nem roupa.
tem que dormir e largar o carinha lá no, dormindo lá e ver os malucos que rouba. Economia real, né? Tarkov, economia real. Você negocia, você monta guilda, clã, facção, né? Monta essas paradas. Tarkov é muito bom, cara. Tarkov é muito bom mesmo. Mas, bom, eu tô jogando meus Vavá. A cotação tem volatilidade, né? Irado demais, cara. É foda. Tarkov é outra pegada mesmo. É muito bom. Mas eu tô no Vavá. Tô preso dentro do metaverso do Vavá, cara. Desde o episódio 1. E quando eu paro pra jogar alguma coisa, eu vou e entro no Valorant. Tô entrando no Valorant. CS maior que todos. Cara, eu adoro CS. Eu adoro CS. Mas eu vou, cara, putz, eu tenho jogado Valorant, eu tô me divertido jogando Valorant. Quando eu não passo nervoso, óbvio, né? Quando eu não passo nervoso jogando Valorant, é divertido. Né? É o Vavá, jogar um Vavazinho, mano. Aí vai, né? Cadê o camp de CS do bloco? Precisa, né? Precisava de um campzinho de CS do bloco, né? Já teve um de Vavá, podia ter um de CS, né? É que eu tô tão corrido de trampo, escuse, que eu não tô conseguindo parar e organizar tudo. Pô, toma um tempo, aí vai tomar um tempão do domingo, aí eu fico sem voz aí. E final de semana, puta, aí segunda-feira eu tô ferrado e tal. Mas, cara, assim, eu vou preparar alguma coisa. Mas pro fim do ano a gente vai ter alguma coisa, muito provavelmente, espero, né? Mas eu preciso dar um tempo, assim, que eu tô com muita coisa aqui, eu não tô conseguindo fazer mesmo. Bom, é hora. Estamos falando de jogo? É hora da nossa corrida de cavalinho do Shitcoin Horse Racing, do episódio 265 do Morning Crypto. Chegamos aqui no finalzinho da live. Se você quiser escolher qual criptomoeda, qual cavalinho, qual criptomoeda monta o cavalinho, é só mandar cavalinho no chat. Que eu, a música deu uma bugada só pra mim. Eu achei que tinha dado uma bugada pra mim também. Bugou geral, né? Tá, lagou geral. Tá? Ainda bem que não travou, né? Ainda bem que não travou. Ufa. Cara, o Mobote tá aí ainda, desgraça do Mobote, mano. Que raiva desse Mobote que eu não consigo tirar, mano. Que ódio. Vamos ver quem vai escolher a primeira criptomoeda que vai montar o cavalinho branco. Edilson, é você, cara. Qual criptomoeda das top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho branco? LDO. Então, o cavalinho branco vai ser montado pela LDO. O cavalinho azul. Será quem? Mano! Eu não acredito, velho! Bote desgraçado, mano! Eu vou queimar esse bote do inferno! Bote maldito, mano. Que bote desgramento, velho. Vai outro de novo. Que isso, mano. Sai daqui, bote. Kiko, é você, Kiko. Nossa, que bote, mano. ETC. Ó, o Kiko sabe de algo, mano. O Kiko mandou um Ethereum Classic ali, cara. Assim? Vamos descer, cara. Mãe investidora, conta pra gente. Qual criptomoeda, qual das top 100 do CoinMarketCap vai montar o cavalinho XRP? Então o cavalinho verde vai ser montado por XRP da mãe investidora aqui, hein? E o cavalinho caramelo?
Quem será que vai montar o cavalinho caramelo? Doutor On Diego. Don Diego. Qual é? Qual é? Conta pra gente aí. Manda ver, Don Diego. Sempre caramelo. Mas vai de Matic. Vai de Matic. Meu Deus. Tá bom, né? Tá bom, ó. Já tá aberto. Já tá aberto. Quem acha que quem vai ganhar é o cavalinho branco da LDO. É só mandar a exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Você acha que quem vai ganhar é o cavalinho do Ethereum Classic, o cavalinho azul, exclamação bet azul. Tá com 86%, minha nossa. Quem acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde da XRP, exclamação bet verde. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo da Matic, montado pela Matic, exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos. Lembrando que no fim da primeira volta, eu encerro as apostas. Tá aqui já marcado 3 voltas. Que vença o melhor cavalinho. E é dada a largada! Sai na frente aí o cavalinho do Ethereum Classic. O Kiko sabia de algo, mano. E vai, mano, olha a Matic, meu Deus! O que, que aconteceu com a Matic? Passou à frente, vai fechar a primeira volta. Matic na frente, na primeira volta. Seguida, colada pelo ETC que tá buscando. Ethereum Classic tá buscando. Terceiro lugar aí. O que aconteceu com a LDO? Meu Deus, a LDO buscou o cavalinho verde da XRP em última posição. E vai na frente o cavalinho branco da LDO e o cavalinho... Meu Deus, o que tá acontecendo? O cavalinho caramelo, o cavalinho branco. Mas vai, LDO, na frente. Fecha a corrida no turbo. Que isso, mano? Olha, olha. Mas deu quase, minha nossa, cara. É VAR. Deu doping no cavalinho branco. Edilson. Cara, que foi isso, mano? Olha o cavalinho verde da XRP. Mãe investidora. Mãe investidora. O cavalinho não quer nem chegar. Corre, cavalinho. Eu tô esperando. Vai, cavalinho verde. Minha nossa, cara. Minha nossa. Eu vou parar. Vou parar. Que foi isso? Que foi isso? LDO, mano. Eu sempre sou vice-trágico. Meu Deus, cavalinho branco da LDO. Que foi isso, cara? Ó, tô pagando. 3.977 bloquitos. 12% apostou no cavalinho branco. Quem apostou no cavalinho branco, mano? Mas deu bom, cara. Pro resto, paga, marreco. Passe os seus bloquitos. Minha nossa, cara. Ficou rico quem apostou no cavalinho branco. Ficou rico. Nossa, nossa, nossa. Só tem cavalo cheatado. Mano, deram Dorgas pro cavalo, velho. Certeza. Certeza, cara. É doping no cavalo, cara. Doping no cavalo. Ó, vamos ver a variação da Uni. Eu tô abrindo aqui até, ó. Ó. Ó, acabei de abrir aí. A variação da Uni estará positiva ou negativa no próximo programa, né? Que a gente viu que deu uma pampada nervosa nos últimos dias aí, a Uniswap. A galera começou a investir nos tokens aí, nos DeFi da vida, loucamente. Então, vamos ver em que pé que vai ficar isso aí, né? E para encerrar a live,
A gente vai fazer aqui o nosso sorteio de Satoshis. Eu só ligar o anti-spam aqui. Não precisa spamar Satoshitos. Senão. Opa, já tava ligado, né? Tava ligado. Senão o bot aí vai te tirar da lista, viu? Escreve uma vez aí Satoshitos aí e siga feliz. Não fica escrevendo Satoshitos, não. Senão o bot fica triste e te tira, tá? Então, olha lá. Para você participar do sorteio do Satoshis do episódio 265 do Morning Crypto, é só escrever Satoshitos no chat. Vou liberar aqui o contador de 45 segundos. Últimos 45 segundos aí, ó. Quem quiser participar, é só escrever Satoshitos. Ó, até a música, hein, tem a ver. Ó. Últimos instantes. Eu não tinha botado o relógio também, mas vai, vou pôr o relógio agora. Fiquei aqui viajando na música, lembrando do Coração Valente. É música de Coração Valente, né? Fiquei lembrando aqui. E aí? Nossa, o bot ignorou o Naki, cara. Vamos pra não, sauna ignorou nada. Que mané sauna, cara. Que mané sauna, que nada. Tá louco. Então, ó, sem mais delongas, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador do Satoshis? Crypto Ninjas Co! Levou, Crypto Ninjas! Levou aí 2.265 Satoshis, ele tá no chat! Ele tá no chat, eu tô de olho aí, ó. Crypto Ninjas Co, mandou ver, cara, mandou ver. Tô te mandando já, Crypto Ninjas. Ó, tô entrando aqui na Twitch, vou te mandar por sussurro o link. Lembra que pra sacar você precisa ter uma wallet na Lightning Network. Ó. Tô mandando pra você. Eu só tenho uma wallet na Lightning Network. Pode ser a Zibd. É zbd.gg. Baixa. Já tá pronta. Então é só dar uma pistolada aí no QR Code que você vai ver o poder da Lightning Network transferindo esse Satoshi direto pra sua wallet. É imediato, é só dar uma pistolada na tela que tá valendo. Enquanto você dá a sua pistolada na tela, eu já vou te mandar também os seus bloquitos, para dar uma fortalecida nos bloquitos de hoje. Então, se hoje foi a live 265, você leva nada menos... Eita! Pô, quebrou minha calculadora aqui, mano. Bagulho... Quebrou. Na verdade, travou meu browser. Né? 4.530 bloquitos. Nossa. Que raiva. Quebrou a calculadora aqui, que é do browser, né? Que ele abre o browser pra fazer o cálculo. Pronto, já mandei também, Crypto Ninjas Co. Já foram os bloquitos também. Então, levou o Satoshis, levou os bloquitos, tá na mão. Tá na mão, tá? Tá pago. Manda ver. Crypto Ninja quer saber como transformar esses satoshis em 32 octilhões. DM. Transformar satoshis em 32 octilhões, olha lá. Os caras já vêm, né? Os caras vêm com cada um, mas é só aplicar no DeFi, né? É só aplicar no DeFi. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado, agradeço aí a sua participação, agradeço a audiência, obrigado pela participação. Aí, valeu pelos subs, valeu pelas mensagens, valeu pelos follows, ajuda demais aqui o canal, brigadão de verdade, de coração. Então é isso, galera, eu fico por aqui. Amanhã tem mais Morning Crypto. Lembrando que assim que chegarmos a 450, sai o sorteio da quarta Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Já enviei as duas no sábado, tá? Pra Kim
já reenviei para Kim e já mandei a do Ferpup. Então já estão a caminho, depois eu mando os rastreadores aí, tá? Mas já foi, já estão na rua, tá? Espero que dessa vez os Correios não sacaneiem aí, principalmente a da Kim, que, porra, mano, que mancada. Então é isso, galera, se cuidem, fiquem seguros, juízo aí com seus investimentos, juízo, parem de comprar crédito aí, né? A gente se vê amanhã. Até mais. Tchau.